obrigado a você, meu amigo, você, minha amiga, que a partir de agora me acompanha aqui pelo SBT Xinguara, canal 9. Acompanha também lá pelo Facebook e pelo YouTube também. Muito obrigado, hein? Onde quer que você esteja, você pode assistir o meu programa, tá bom? Brigadão, a partir de agora, então, a gente vai ficar aí com o Fala Cidade. Ô, Lourinho, acabei de receber a informação, confirma pra mim aí, por favor, na rede social, nas notícias aí. É, o ministro da Saúde, Mandetta, acaba de ser demitido pelo Bolsonaro, confirma pra mim aí. Recebi essa informação agora, tá fresquinha. Vamos ver se é verdade, o Lourinho já tá buscando ali, pra passar pra mim aqui a informação. Mandetta, ministro, teria sido demitido, tá aí já na rede social? Não, é, vê aí, parece-me que ele foi demitido agora pela manhã, agora há pouco, há minutos atrás. Vamos tentar confirmar rapidão aí. Galera, é o seguinte, ó, vamos sair, enquanto o Lourinho busca essas informações aí, vamos saber o que rola no programa hoje? Olha, o delegado falando aí sobre as ocorrências do final de semana, vamos um balanço geral aí para ver o que está acontecendo, né? E ainda, o Pará deve ter mais de 9 mil casos de câncer e pacientes não podem parar o tratamento mesmo em período de quarentena. Lutem. E olha, a polícia militar prendeu dois homens acusados de furtar moto em Redenção. Vou trazer pra cá, tem a cara dos vagabundos lá, Lourinho, na hora da matéria? Não precisa ser agora não. Ah, esse aí já tem, já tá aí, ó, tá? Ó, um dos vagabundos aí, pera aí que nós vamos mostrar direitinho. Pera aí, daqui a pouco nós vamos mostrar. E ainda, procura por regularização do CPF para receber auxílio do governo está provocando aglomerações das agências dos Correios. Vou trazer já já. Secretário da Assistência Social de Xinguara tira dúvidas sobre o auxílio emergencial. Beleza, galerinha? E eu vou trazer também. Conheça os serviços da Delegacia Virtual do Pará. Tá certo? E tem mais ainda. Hoje nós vamos colocar o vídeo com a fala do nosso governador aqui do estado do Pará, o Helder Barbalho, né? Ele foi, resultado saiu ontem, por volta do meio-dia. É positivo para a Covid-19, tá? Então, o governador do estado do Pará está com coronavírus. Ele tem um vídeo, daqui a pouco eu vou mostrar. Deixa no ponto aí, tá bom, Lourinho? Tá? Galera, beleza? Vamos combinar uma coisa? Achou a notícia aí sobre a demissão do Mandetta? Alguém, por favor, aí, pode confirmar para mim? É, eu recebi a notícia aqui, eu quero saber se é verdade. Pera aí, vamos entrar aqui. Deixa eu entrar aqui na página do do presidente aqui. Pra gente ver se ele já postou alguma coisa lá. Porque às vezes posta, né? Deixa eu ver aqui. É, vamos ver aqui se já tá aqui alguma coisa. Vou entrar na página do presidente da República. É, aqui não tem nada ainda. Viu, Lourinho? É, então, mas mandaram pra mim aqui que ele acaba de ser demitido. Eu preciso confirmar isso. Alguém tiver aí, por favor, entra aí num site de notícia qualquer aí, tá? É, bora lá, gente. E você que está me assistindo pela rede social, bora compartilhar o programa, bora lá? Então faz o seguinte, olha, compartilha, porque a gente vai estar sorteando para você uma parafusadeira elétrica, presente da Casa do Marceneiro. É só você compartilhar o programa, beleza? Vamos ver aqui como é que está na rede social até agora? Vamos ver aqui como é que está aqui na rede social. Ó, já está legal. Bora dobrar esse número de pessoas que tá me assistindo aí agora aqui, ó, tá? Vamos lá. A Kelly Silva e Lô assistindo aqui o Celso Lima. Um olá pra Kelly lá do Marajoara. Compartilha, por favor, aí, gente, na rede social. A Renata Daniele, estamos assistindo na loja Ribeiro Celulares, em frente a Pará Rural, na rua Rio Tapajós. Hélio, Renata e Eliezer. Valeu, galerinha. Um abraço aí. Compartilha o programa, por favor. Se você que é comerciante, você tem o seu estabelecimento comercial, qualquer ele, qualquer seja qual for. Se você for lá e compartilhar, vai aparecer para mim que você compartilhou. Deixa lá o nome da sua empresa, eu vou citar a sua empresa aqui no programa. Pessoal da Ribeiro Celulares, compartilha aí que eu falo de vocês aqui, tá? A Kathleen Moura, bom dia Celso Lima, já compartilhou lá do Itamaraty, ligadinha no programa, valeu. A Vanusa Santana Ribeiro, tudo bem, Celso Lima, boa tarde. Ô Vanusa, compartilha aí, por favor. A Luciana, nos Correios estão pegando só dinheiro do... Como é que é? Ô, gente, não tem nada a ver com o Correio não, viu, Luciana Silva? Não fica compartilhando essa informação não, que não tá certo isso aí, não é verdade, tá? Não é verdade, o trabalho dos Correios está sendo feito de forma correta, é a sobrecarga lá na Receita Federal que tá atrasando aí.
tá certo? Então não põe culpa no Correio, não. O Correio tá fazendo o trabalho direitinho. Não vamos espalhar esse tipo de informação, não, que é ruim. É, Brenda Carter. É, manda um abraço pra mim, tudo bem, Brenda? Um beijo. É, Zenaide Coelho, já compartilhei, obrigado, hein? A Luziane já compartilhou também. A Joana Linhares, estou no setor Chácara, Celso, bom dia, compartilha aí, por favor. Claudeci Rodrigues, compartilha também. Bora lá, gente, vocês compartilhando ajuda a espalhar o programa, beleza? Bora espalhar o programa, tá? O programa de hoje tá bombando, ó, muita coisa legal. Daqui a pouco, agora, já no começo do programa, eu vou receber um rapaz aqui, ele vai contar uma história aqui. Vamos ver se a gente consegue uma cesta básica pra ele, tá? E a, o Lourinho, pede pra essa senhora aí a entrar e aguardar aqui dentro aqui pra eu entregar as máscaras. Tem uma senhora que perdeu a viagem aqui ontem, eu já vou entregar as máscaras dela agora. Já entrega o microfone pra ela aí, Lourinho, quero bater um papo com ela aqui rapidão. Eu tenho algumas máscaras, dá pra 3 pessoas, eu vou entregar pra uma aqui, faltam 3. São 4 pessoas que poderão buscar o kit hoje, tá? Eu já entreguei um kit hoje, pessoal que me encontrou. Celso, eu quero a máscara, entreguei o kit. Aí tem uma senhora aqui, uma xarope, que já amanheceu o dia, já tava aqui já. Tá? Daqui a pouco eu vou falar com ela. E eu tenho ainda kit de máscara para entregar para 3 pessoas. Então, se vierem aqui, vão levar o kit. São máscaras de pano. Cada kit vem com 4 máscaras e você poderá lavar para usar quantas vezes você precisar. Beleza? Bora lá, vem comigo aí. O Fala Cidade, bombando na audiência, já está no ar. Bora lá, né? Confirmou, Lourinho, a saída do ministro ou não ainda? Não, então peraí. Peraí que eu vou mandar um áudio aqui pra pessoa que me deu a informação. Pode dar informação furada não, tem que ter certeza. Peraí. Peraí que eu vou mandar um áudio aqui ao vivo. Aqui o programa é bruto mesmo, é ao vivo, não tem esse negócio não. É, deixa eu ver aqui. Tá? Peraí, opa. Aqui. Ô, parceiro, onde você viu que o ministro da Saúde foi demitido? Fala pra mim onde é que você viu essa notícia aí, por favor, porque não tá aparecendo em lugar nenhum aqui. Obrigado. Partiu, obrigado. Então, bora lá, tá? Depois eu tenho uma história pra contar pra vocês aí, mas não vou falar agora não, porque tem um pilantra na linha comigo aqui, viu? Eu tô negociando com ele, o cara é cambalacheiro, é pilantra, golpista. E ele caiu numa conversa minha aqui e pensa que eu caí na conversa dele. Daqui a pouco eu vou contar pra vocês o que é, tá? Ou antes de eu chamar a amiguinha que tá aqui, deixa eu falar pra você. O restaurante Opção Caseira serve a melhor comida caseira de Xinguara. Gente, é maravilhosa. Vai fazer 2 anos que eu como lá. Por isso que eu tô fofinho, bonitão assim, porque eu como bem, né? Eu como lá no restaurante Opção Caseira. Nesse período agora, não dá pra você ir almoçar lá. Mas você pode ligar e pedir o Marmitex. Quando o Lourinho presta atenção aqui no programa, ele põe o telefone na tela, né, Lourinho? Lourinho, põe na tela, por favor, aqui. Quem tá aí com você? Ah, é o programa ao vivo aqui, eles param lá e ficam prestando atenção lá. Põe na tela para mim o telefone do restaurante Opção Caseira, que você tem que ligar lá para você pedir o seu Marmitex, tá bom? Beleza? Você liga, eu hoje vou comer galinha caipira. O Gabriel escolheu bife acebolado. Tá, então assim que acaba o programa, eu passo lá, pego o marmitão, levo lá pro kitnet e vou almoçar. Beleza? Gabriel é meu filho, pra você que não sabe. Tá? Então se você quiser receber aí onde você está, né, em qualquer canto aqui da cidade, o seu Marmitex lá do Opção Caseira, por favor, liga lá nesses telefones que aparecem aí na tela, salva esse número, não é? Ou então você faz aquilo que todo pobre faz, escreve num papel e cola com um pedaço de imã de rádio na porta da geladeira velha que você tem em casa. Que é pra você não esquecer esse número aí. Beleza? Restaurante Opção Caseira, a melhor comida da cidade. Nada de confirmar ainda, Lourinho? Tá, vamos ver, nós estamos buscando a informação. Vem aqui, moça. Chamar ela de moça porque ela disse que eu sou bonitão. Ela falou, bom nossa, dia, você... Celso. Tudo... Olha lá pro povo. Ah, você... é muito bonito. Eu achei ele bonito demais, mas... É. Eu sou casado. Aí não, mas sou mulher não vai... Se eu fosse solteiro, eu ia até morar com você. Sou mulher não vai me, não, chega não vai mais perto me ver, de mim não. Aqui. Você não pode morar com você, não? Não, sou mulher não vai me ver, não, mas eu sou casado ah, também. Você é casada? Sou... Ah, como é que é o nome do marido? O nome do meu marido é Irã. Oi, Irã.
Nossa, Irã? Irã é aquele povo lá do Iraque lá que solta não, a bomba no é, povo é, não, meu marido é maranhense. Ah, ele é maranhense? É, Irã, o nome dele? Ô, Irã, é brincadeira aqui, velho. Vai levar a sério que eu tô querendo tomar tua mulher, não. Não, ele não tá aqui, não. Ele tá na fazenda. Ah, não. Então não é, pode ficar de boa, tá? É, lá ele não vê, não. Então fica na fazenda aí, Irã. Tranquilo. Como é que é seu nome? Fala Vângela. Como? Vângela. Vângela. É, só que o pessoal só me chama de irmã. Irmã? É, no supermercado, farmácia, e onde você vai, você tá de máscara assim? Pra onde eu vou de máscara? Eu não, E eu só tenho duas máscaras dessa aqui, aí essa eu lavo. Aí, essa não pode lavar. Pois eu lavo e uso de novo, porque não, eu não tenho outra. Essa não pode lavar, não. Pois é. Tá? Uhum. Não pode, não. Então você, né? Aí ontem eu vim aqui, aí chovendo. Perdeu quando a viagem. Eu cheguei, perdi. Então tá aqui teu kitzinho, aqui tem quatro máscaras de pano. Bênção. Você pode lavar, aí você vai lavar, vai desinfetar direitinho, tá, deixa secar. Então aí tem quatro. Muito obrigado, Jesus abençoe. Fala bem no microfone, mulher. Muito obrigado, Jesus abençoe. E ontem eu vi você comendo um arroz com carne de sol e abóbora. Ah, fiquei com minha boca cheia de... Tava uma delícia. Tava uma delícia. Tava. E quando eu cheguei, você tava comendo. E eu não deu nem tempo ver você comendo. Nessa comer, hora, você... quando eu tô comendo aqui, que alguém chega, eu não dou nem atenção. É, quer dividir comigo, eu sou doido. Aí, pois é, aí tá, eu bom, fiquei, aí só voltei. Aí nem cheguei a lhe conhecer. Eu digo, meu, vou conhecer ele. Muito tá bonito, você. Obrigado, viu? Pode levar, entrega o pois microfone. É. Você achou o Lourinho bonito? Não, Lourinho, eu não vi ele direito, não. Ele passou, mas a minha vista é ruim, não dá pra ver nele, tá no escuro. Isso é um jeito de falar que ele... Pra não falar que ele é feio. Não, eu não enxergo muito bem. Lá o Lourinho não tô conseguindo enxergar. Não, valeu, obrigado pelo esclarecimento. É feio, pronto, é feio, tá? Ô, Lourinho, ô gente... Deixa eu, não tô coçando as partes não, tô pegando o celular no bolso. Quer ver o pessoal ver eu pôr na mão? Que pensa que eu tô coçando, não é coçando não. Eu só tô pegando o celular do bolso aqui, tá? Bora compartilhar lá. Aí. Eu acho que não tem nada a ver. Falaram pra mim que o ministro, eu sou fã do ministro lá, tá? Ô Lourinho, pede esse rapaz entrar aí comigo aí, pra trocar uma ideia. Pega ele, pegar o microfone aí e entrar aqui. Gente, eu queria pedir pra vocês prestar atenção na história que esse cara vai contar aqui, tá? Eu encontrei esse rapaz hoje, né, aqui na Rio Tapajós, e ele me contou uma história e eu pedi para ele vir aqui, tá? Então ele vai vir aqui. Vem cá, meu parceiro. Tá ligado aqui, Lourinho, o microfone? Tá? Chega um pouquinho mais para cá. Olha lá, você tem que ficar aí, porque você tá vendo como é que você é feio para caramba, mas aparece na TV, daí o pessoal vê você direitinho. Rapaz, agora tá ligado. Agora Deus me reformou, foi muito, viu, Celso? Você estava estragado, né? A situação como que é eu estava... Como é que é seu nome? Eu pergunto e você responde para o pessoal entender direitinho. A história dele é muito doida. Qual o seu nome? Manuel Lourenço. Manuel Lourenço. Quantos anos você tem, Manuel? 28. Tu é casado contra quem? Como é que é o nome daquela moça lá? Luciana da Conceição. A Luciana é doida, casou com você. Não tem lógica, né? Tá grávida? Tá grávida, faz 7 meses. Você pensa que você é o pai? É, rapaz, ela fala que eu sou o pai, né? É o pai, né? Tô brincando, cara. Então, a mulher dele, gente, tá com um buchão desse tamanho sim, tá? A Luciana, né? Luciana. Tá, já tem nome, né? Nem sabe o que que é, se é menino ou menina? É menina. Menina? É. Tá. Então, já tem nome? Como é que vai chamar quando nascer? Larissa Manoeli. Larissa Manoeli. Tá bom. Aí esse cara tava me contando, ele morava um pouco depois de São Félix do Xingu, não é isso? Isso. Aí ele falou, Celso, eu sofri uma tentativa de assalto lá em São Félix do Xingu, chegando na sua casa já? Era, chegando na minha casa. Quanto tempo faz essa tentativa de assalto? Já faz 5 meses. 5 meses. Você fez cirurgia, quanto tempo você ficou no hospital? Eu passei 14 dias no hospital. 14 dias no hospital. Você foi operado onde? Eu fui operado. Onde? Lá no regional. De Redenção? Redenção. Então ele ficou internado 14 dias lá em Redenção porque ele tomou um tiro. O tiro que você tomou foi de revólver? Foi calibre 38. Um calibre 38. Ele me contou que ele estava chegando na casa dele. Que hora que era, mais ou menos? Era umas 3 horas da madrugada. Mas você estava vindo da zona essa hora, velho? Era, eu estava... Eu ia indo assim no escuro. Não, mas você estava vindo da onde essa tava, hora? Eu estava indo no bar, não vou mentir. Né? E a mulher em casa? A mulher estava lá. Bem feito para você. Tomou um tiro. É pena que não acertou no saco, né, não, Lourinho? Mas foi. O cara deixa a mulher em casa. Aí, gente, ó, tá vendo aqui? O cara deixa a coitada da Luciana. E a Luciana te perdoou, velho?
Perdoou, né? Porque mulher é mulher, né? Não, mulher é mulher, mas mulher não pode perdoar essas coisas, não. Você não foi a Luciana que deu um tiro no seu, não? Sem vergonha, onde você tava de madrugada e pá! E eu quero até aconselhar quem tá me assistindo agora nesse programa. Fala bem no microfone. Isso serve de exemplo, viu, gente? Porque não é bom. Não é muito bom. Quer dizer que você deixou tua mulher grávida em casa, tava grávida de dois meses. E você foi pro bar. Era pertinho de casa, né? Pertinho de casa. Pertinho, mas... Lá no bar tinha mulher? Não, mas era homem mesmo. Porque lá é tipo assim, na rocinha, é colônia, né? Mas lá da mar mesmo é homem. E a Luciana deixava você ir pro bar assim? Deixa, toda a vida assim, né? A gente já se conheceu, já praticamente foi nesses lugares, né? E ela acha que é normal você ir pro bar, e você também acha Rapaz, que é normal. Rapaz, eu agora não acho mais que não é, né? Depois por isso tudo agora, que eu passei. Agora, eu queria que você respondesse com sinceridade. Vamos supor, Luciana vai ter o neném agora. Daqui isso. 2 meses nasce o neném. Se isso. Deus quiser, vai nascer com saúde, Deus. Tá? Não vai puxar você, vai puxar a mãe, que é muito mais bonita que você, Deus abençoar, né? Aí vai nascer o neném. Vamos supor que uns 5 meses depois que o neném nasceu, Luciana já perdeu a barriga, já desinchou, tá toda aquela morena bonita, né? E ela chega pra você, hoje você fica em casa cuidando do moleque e eu vou pro bar. Aí eu não vou aceitar, né, Celso? Mas ela tinha que aceitar o seu, ué. Agora não é justo que direitos iguais, você não acha que é bom? Pelo direito, até que pensaria desse jeito, mas só que não tem homem que aceita, né? Não, mas a mulher também não pode aceitar, né? Como é que é seu nome? Manuel Lourenço. Manuel. O Manuel tomou um tiro nas costas. Você pode virar de costas pra cá e levantar a camisa? Posso. Levanta aí, vira aí. Onde entrou a bala? Aqui. Mas rapaz, mas a bala pegou no cóccix. Acho que dá pra ver o sinal, pegou, né? Pegou a coluna, viu a marca aí? Fraturou o osso da bacia. Vira pra cá, tá? Gente, ele tomou o tiro, o Lourinho, no cóccix. O cóccix, eu já falei pro Lourinho, né? Fica 3 dedos acima do cóccix. Né? Mas, rapaz, mas quase que não estraga o corpo. Né, não, Lourinho? Pelo amor de Deus. Foi por pouco, mas né? Como é que foi? O cara anunciou um assalto? Não, ele foi calado. Eu ia tranquilo, aí escutei o primeiro tiro, né? Aí eu olhei pra trás. Ele deu 3 tiros atrás de mim. Mas então não era assalto. Era, acho que era pra me matar, era pra roubar meu dinheiro. Não, mas não. Aí... Então, pera aí, vamos falar aqui. Pra você ficar mais tranquilo. Isso. Eu vou te ajudar. Beleza? Mas eu quero que você fale a verdade. Eu tô falando a verdade. O cara que te deu 3 tiros, ele não vai assaltar. Antes de assaltar, ele dá 3 tiros. Ninguém mata pra roubar o defunto. Eu sei que eu me espantei pelos tiros, né? Não, então. Beleza, então vamos lá. Eu tenho 26, 27 anos que eu sou imprensa. Né? O pessoal sabe disso. Em TV, 6 anos e um bocadinho. 7 anos. Fui repórter policial durante 4 anos e meio. O pessoal dizia que eu era bom. Aí eu te falo, ninguém assalta dando 3 tiros primeiro, cai o defunto, ele vai lá e revista o bolso. Não é assim. Você foi vítima de uma tentativa de homicídio. Olha, lá eles falam, lá pelas conversas que eles falam, porque depois que eu saí acidentado, eu ainda não voltei, né, lá. Você vai acidentar? Aí, não, você é o baleado. Saí baleado, né? Balance. Isso aí... O que eles falam que foi enganado, uns falam que foi enganado e outros falam que foi tentativa de assalto, né? Mas eu não sei. Mas não, não há ninguém, gente. Pelo amor de Deus, ninguém atira 3 vezes primeiro pra depois roubar. Então, deu 2 tiros, no terceiro pegou em mim. Ele errou 2 e o terceiro, então foi pra matar mesmo. Não já foi. Caí dentro de casa. Então, você tinha algum tipo de inimigo? Lá não tenho nem nada. E fora de lá? Rapaz, fora, assim, toda a vida eu já brinquei, mas... Que eu lembre, também nunca tive. Tenho 28 anos de idade. Tudo bem, mas você nunca usou... Eu acho que você não usa droga. Não, graças a Deus. Você não usa droga, graças tá? a Deus eu não mas, faço. Mas você já se envolveu com alguma mulher que de repente tivesse um companheiro, um namorado, Olha, um marido? Olha, eu já me envolvi sim. Já? Porque eu já tive uma mulher. Eu vou contar o meu caso. Tá bom. Eu tive a minha primeira mulher. Então vamos fazer o seguinte, vamos jogar limpo? Você veio aqui, acho que é porque você gosta do meu programa, você confia em mim. Alguém deve ter falado bem de mim, você veio aqui. Aquela cesta básica lá é tua. Uhum. A hora que você me contou a tua história, eu liguei pro Adriano da UPA e falei, Adriano, eu preciso de uma cesta básica hoje. Uhum. Eu conheci um cara, ele vai contar a história dele no programa e eu preciso de uma cesta básica para dar para ele, porque você falou para mim que não tem o que comer. Então eu já consegui a cesta básica dele, tá aqui. E é grandona, olha lá o tamanho lá. Uhum. Tá vendo lá? Olha que cesta maravilhosa. Então, seguinte, vamos lá. Você não usava droga? Não. Mas não, você disse que se envolveu com mulher comprometida. Não, não comprometida. Que assim, eu tinha uma mulher. Você tinha? Eu suspeito, né? Nesse caso, assim, eu tinha minha primeira mulher, e aí ela me traiu com outro homem, né?
E aí todo mundo fala que acha que ela mandou me matar por conta pra ficar com a minha terra, né, lá dentro, né? Porque você tem uma terrinha lá? Tenho, que nós moramos já há 7 anos, né? E aí eu acho que foi por conta disso. A gente fica bem confuso, né, Celso? Porque ninguém sabe de certeza, né? É. E aí... Não, mas aí tem um fundamento. Aí é, você tem. Viveu 7 anos com a mulher. Vivi 7 anos, né? E essa terra você conquistou estando com ela? Estando com ela. Mas então ela tem direito. Estando com ela. Tem, não, tem. Mas ela saiu... Tipo assim, abrindo de mão tudo, mas né? Mas ela assinou alguma coisa abrindo não, mão? Não, então, vamos lá. Então vamos agora nós conseguimos chegar num ponto aí. Se a terra que você tem, você conquistou durante o período que você estava com ela metade é dela. Isso. Tá? Então metade é dela, não se discute. É, você fala, ela saiu como abrindo mão. Não, tem documento assinado? Não. Então ela é dona da metade. Isso. Tá? É, o que você poderia fazer? Que tamanho é a terra lá? A terra lá são 10 alqueires. No caso, 5 alqueires seus, 5 alqueires no dela. No caso, se um dia... ela for atrás, ela leva dela, né? Se ela tentou. Porque... Eu acho que tem muito fundamento. Agora só, agora só que é assim, se foi ela que eu não sei, ela não poderia ter feito isso comigo, né? A maior vez ela tentou. Ela, alguma vez ela tentou propor um acordo pra você? Não, nunca. Nunca, tá. nunca foi mulher de chegar em além mim. Dela, dessa possibilidade de ser tua ex-mulher em função da terra, você teve algum envolvimento com alguma mulher que tivesse namorado, um caso? Não. Que você poderia imaginar que o cara poderia ter tentado te matar? Não, nunca tive. Nunca tive, que depois que eu separei dela foi que eu arrumei já essa, né? É? É. A Luciana não teve outro marido, não? Não. Tranquilo? Tudo tranquilo. É. Aí, por isso que eu digo, né, que depois que eu levei essa pra lá, já depois de 2 meses foi que fizeram essa tentativa. É, né? Então, é bem caminho. E tira essa ideia de assalto da cabeça, que não é assalto, tá? E toma muito cuidado, porque se tentar uma vez e não deu certo, pode voltar pra fazer o serviço. Eu fico com medo, né, porque a gente não tem... Logo, a gente não tem segurança de vida mesmo, né? Anda de peito aberto aí, graças a Deus eu não devo a ninguém, mas já tem outra pessoa lá na frente que já pensa diferente, né? É, tem alguém aí que tá afim de te matar, tá e certo? Aí eu tô aqui, né, pedindo ajuda. Você trabalha? Não, agora no momento eu não trabalho, mas o que né? você trabalhava? Lá você eu mexo com motosserra, serviço de motosserra, derrubada. E aqui, você tá morando aqui em Xinguara? Eu moro aqui em Xinguara. E aqui você... Não tá trabalhando pra ninguém? Não, não posso. Se o pessoal ainda. Quiser... Ah, não pode, né? Não por causa do problema na coluna aí, né? Gente, o tiro acertou em cima do osso das costas dele. Se vai na coluna, o cara não tava aqui batendo papo comigo agora, meu intestino, não. Ele é cortado, ele é emendado, né? É por causa da bala? A bala cortou meu intestino, aí veio parar debaixo da bexiga. A bala? A bala veio parar debaixo da bexiga. Tiraram ela? Rapaz, eu tava em coma, eu não vi se tirou ou se não, né? É, mas o médico falou pra mim, depois que eu me retornei em si, ele falou pra mim que... Após uns 5 minutos, eu acharia que eu não poderia estar vivo, né? Então, mas que tanto lugar pra acertar, o cara vai acertar na bunda, velho, né? É meio complicado, né? A pessoa também, muitas das vezes, pensa que uma arma é fácil, mas às vezes não é, né? É, e você tava me contando, ele me contou hoje, gente, que quem arrastou ele pra dentro de casa baleado foi a esposa dele grávida. É essa que eu tô lutando com ela hoje, né? Rapaz, você tem que ficar com essa mulher o resto da vida, velho. Tá? Ela abriu a porta e o homem chegou junto. É? É, só me arrastou e o homem chegou. E ela foi e fechou a porta, né? Mas você tava baleado, tava ela baleado. Te levou pra dentro. Eu tentei querer me levantar, não reagi, né? Mas aí ela pegou meu braço e acabou de me levar pra dentro. E nesse tempo aí o cara não veio pra ele tentar? Ele vinha chegando. Mas eu acho... É, pra terminar, eu acho, né? Mas aí como... Você não viu o rosto dele? Não consegui. Não tenho noção. Isso aconteceu em São Félix do Xingu? Depois do São Félix do Xingu. Um pouquinho depois de São Félix, uns 60 quilômetros para frente. Toma cuidado, velho, tá? Bom, eu pedi aquela cesta básica lá pra você, tá? E ela é sua, tá bom? Quando você estiver podendo trabalhar, você vem aqui que a gente anuncia que você tá precisando de emprego, tá? Alguém que... Quiser agradecer o Adriano aí, que é da UPA, isso. Diretor da... Eu quero agradecer esse rapaz, né, que eu não conheço, mas... O Adriano, ó, o diretor. Mas esse telefone é seu? É o meu. Rapaz, parar de tocar aí, rapaz. Olha o barulheiro, olha o toque do celular dele, ó. É toque de... É quem que tá ligando? Não, acho que é da Vivo mesmo. É da Vivo. Aí eu quero agradecer, né, gente, esse rapaz, né, que trouxe, que eu não conheço, mas... Primeiramente, a Deus, né, que tô aqui conversando e... Segundo, esse rapaz que tá me ajudando, né, que algumas pessoas também já me ajudou bastante. Aquelas pessoas que já me conhecem mais, o meu caso, mais de perto, tipo a irmã... A irmã Maria, né, a irmã Maria de Jesus, ali perto da Petrona Portela, né, que me ajuda sempre, graças a Deus. Inclusive, ela fez até uma rifazinha pra mim. Pra te ajudar? Pra comprar um bujão de gás, né, porque pra nós não tem nada, né. Mas vai comprar? Olha, ela doou um kit da Jequiti, né, aí fez a rifazinha de R$2, mas, no caso, lá só são 100 rifazinha,
No caso dá 200. Aí eu precisei um bujão de gás ali. Ah. É R$250. Eu acho que ainda não vai dar o dinheiro, né? Não, mas a hora que você inteirar os 200, você vem aqui com 200, que não vai dar um jeito de inteirar os 50 isso. pra você. Tá bom. Aí ela fez isso pra mim e eu fico muito agradecido. Tá. Agora você devia agradecer a Luciana. É, e também eu quero falar pra minha esposa mesmo, né? Que enquanto vida nós tiver, que graças a Deus nós vamos ter, né? Vamos cuidar da nossa filhinha, que apesar é o meu primeiro, né? E quero agradecer ela mesma a ter feito aquilo comigo, que ela foi mulher demais, que ela não teve outra reação a não ser me puxar pra dentro daquela casa. Toma vergonha ir pro bar deixar a Luciana, não, hein, velho? Deixar ir pro bar deixar a Luciana em casa? É, não, é, não pode, né? Ô, Luciana, se ele for pro bar, aí você avisa nós, né? Vamos arrumar uns dois ou três peão pra buscar ele lá, tá? Nós arruma, viu? E depois que você tiver neném, se você quiser ir pro bar e deixar ele em casa, ele tá te devendo uma. Você vai poder ir. Eu não vou aceitar, tá? Não, né? Vai não, né? Não. Mas você fez com ela, ué. Né? Você tá devendo uma pra ela. Viu, Luciano? Depois nós conversa, tá? Pega a tua cesta lá. Então tá bom, obrigado. Tá? E entrega o microfone pro Lourinho, ó, que você sair. Pega ali a tua cesta. A grandona cesta, ó. Adriano da UPA, obrigado, meu irmão. Deus te abençoe. Já te falei isso aí pessoalmente, mas quero que o povo saiba. Valeu, meu irmão. Boa sorte pra você lá, tá? Quando a neném nascer, você traz aí pra nós conhecer. Tá bom. Vamos ver se parece com você mesmo, pra ver se é sua. Tá? Viu a história doida do cara aí, Lourinho? Você fica indo pro bar lá noite deixando a mulher em casa sozinho, viu, Lourinho? Tá? O Lourinho faz isso aí também, viu, gente? Tá? Eu conheço a história do Lourinho. Eu só não frequento os lugares que ele frequenta porque minha religião não permite. Tá? Inclusive tem uns vídeos aí rodando aí que foi gravado com o celular do Lourinho. Que é a mulher dona do puteiro lá. Vem aqui, gente, no período de pandemia nós estamos fazendo promoção, tá? É VaptVupt por R$10. Tem um vídeo rodando aí, foi feito com o celular do Lourinho. Entra e sai da história. realmente, entra e sai. Aí tem, falando em voltar, Lourinho, tem a moça apareceu grávida. A mãe orientava, filha, quando você sair com o namoradinho, toma cuidado, filha, pra você não engravidar, pelo amor de Deus. Ela nem deixava a moça sair direito. Quando foi um dia, a moça foi com um cara pro cinema. Lourinho, ó. E a moça, depois que foi pro cinema, dias depois começou a passar mal, faz o exame e tava grávida. A mãe ficou doida. Mas menina, com quem que você foi pro cinema? Eu fui com o tal de Lourinho, mãe. Tá? Mas se, como é que foi? Aconteceu naquele dia? Foi naquele dia. É, foi na ida ou na volta que você engravidou? Não sei, mãe, o negócio ia voltar, ia voltar, ia voltar. Olha ali, ó, o pai da criança ali. Lourinho, você quer se defender, filho? Quer se defender? Tá lá me xingando lá. Fala aí alguma coisa. Qual cinema que você foi? Tá? Tá. Vocês viram o gesto que ele faz, sinal que ele faz? Ele usa um dedo estranho do meio pra fazer um gesto pra mim. Tá lá, tá? Bom, já ajudamos o rapaz. Agora, já entreguei um kit de máscara. Tenho mais 3 kits de máscara aqui pra entregar. Meu Deus do céu. Vê quem chegou. Vê quem chegou primeiro, depois da materna. Vamos pôr a materna no ar aqui, daí você vê. Já tem bem muito gente aqui, é só 3 pessoas, pelo amor de Deus. Delegado vai falar sobre as ocorrências do final de semana. Põe no ar. A Polícia Civil considerou tranquilo esse último final de semana em relação a ocorrências policiais registradas aqui na Delegacia de Polícia Civil de Xinguara. De acordo com o delegado plantonista, Dr. José Urimaldo, houve a transferência de 13 presos de justiça aqui da Delegacia de Polícia Civil para o Presídio Regional de Redenção. De acordo com ele, também houve a prisão de Maicon Douglas Azevedo de Souza. Ele é acusado de tentativa de assalto contra um estabelecimento comercial no distrito Rio Vermelho, popularmente conhecido como Gogó da Onça. O mesmo se encontra preso aqui na Depol do município. Este final de semana foi tranquilo. Nós tivemos apenas uma apresentação de uma tentativa de roubo, né, que ocorreu no distrito Rio Vermelho, né, a vila conhecida por Gogó da Onça. Os policiais apresentaram um indivíduo, né, que havia tentado roubar no mercado utilizando um facão para ameaçar a vítima. A vítima o reconheceu, né, porque é morador da vila e também por uma tatuagem que ele tinha no braço direito. Nós lavramos o flagrante, já comunicamos ao juiz e ele encontra-se preso à disposição da justiça. Esse comerciante, ele reagiu a essa tentativa de assalto? Tentou desarmar o criminoso, porém não conseguiu. Mas logo em seguida chegou o esposo da vítima e o criminoso correu.
e em seguida foi acionado policiais militares e conseguiram prender o criminoso. Doutor, houve também a transferência de presos aqui da DEPOL? Sim, nós transferimos 13 detentos para o presídio de Redenção. Foi determinado pelo juiz de direito e conseguimos a autorização de vaga e transferimos esses detentos. Ele encontra-se atualmente na Casa Penal de Redenção. A delegacia hoje conta com quantos presos? Nós estamos com 15. Nós estávamos com 28 presos. Hoje nós estamos com 15 detentos. Ainda é considerado superlotação aqui, doutor? É a capacidade da área carcerária da nossa delegacia, 15 detentos. Ainda não está superlotado. Olha, tá aí. Muito obrigado ao delegado José Orimaldo, sempre atendendo a nossa equipe de reportagem. Muito obrigado, viu, delegado? Sempre o SBT está à sua disposição, à disposição da polícia civil e militar também. Ó, deixa eu falar aqui. Esse moço que estava aqui comigo, como é que é o nome dele, Leoninho, do tiro aqui no Cox? Esse moço aqui, alguém conhece ele? Fala para ele vir falar comigo que doaram um bujão de gás para ele. Tá? Eu salvei o telefone aqui, um amigo doou o gás para ele. Então, por gentileza, se alguém... Ele já, quando eu recebi a mensagem aqui, eu acho que ele desceu correndo levar a cesta básica para a mulher fazer comida, né? Porque ele sumiu aqui, não deu tempo de falar com ele, tá? Então, se alguém conhece esse rapaz que estava contando a história do tiro aqui... Gente, eu gostei dele. Eu conversei com ele na rua, hoje ele me parou, veio pedir ajuda para mim. Eu gostei dele, ele não tem jeito de bandido, né, Lourinho? O jeito dele é de um cara trabalhador. Então, por isso que eu me dispus a ajudar, liguei, sem ele saber, liguei pro Adriano, pedi a cesta básica do ano, o Adriano doou, que ele tinha me prometido ontem essa cesta, aqui durante a participação dele, vocês lembram? E por isso que eu fiz essa ponte aí, dá para ajudar o cara, tá? E eu fico feliz quando a gente consegue, dentro do programa aqui, não dá para ajudar todo mundo, mas um ou dois a gente consegue ajudar, e eu fico muito feliz, tá? E ele ganhou o bujão de gás. Então, se alguém conhece ele, o marido da Luciana, que tá grávida, por favor, pede para ele vir falar comigo aqui, que eu tenho, eu passo para ele o telefone da pessoa. Lourinho, manda o primeiro que chegou aí para entrar aqui, para pegar o kit. Cadê o microfone? Manda pegar o microfone. Quem vai entrar? É tu, cara? Mas tu não já teve aqui ontem? Não, então vem cá. Liga, empurra para cima aí. Opa. Bom? Por que você bateu aí? Tava ligado. Para ver se funciona, bate aí, é? É. Vou dar um tapa no pito aqui para ver se funciona. Não é não, Dírios? Vem mais pra cá, rapaz. Não precisa bater pra ver se funciona. Tá? Mas aí funciona, né? Funciona. Ah, tá. O microfone não, onde eu ia dar o tapa aí pra ver se funciona. Dá uma bicuda aí. Você não? Funciona. Fala aí no microfone, como é que é teu nome? Marcos. Marcos, quantos anos tem? Eu tenho 15. 15 anos. Pô, nessa idade tem que estar funcionando, pelo amor de Deus. Tá? Pra quem que são as máscaras? É pra minha mãe, que pra tá ele, olhando aqui? Pro meu irmão. Você tem que falar pro povo ver você? Tem namorada? Não. Então, você estuda onde? Lá no Henrique, à no noite. Henrique. Faz que série você está fazendo? Terceira etapa. O que é a terceira etapa? É o sexto e o sétimo. Tá. Obrigado. Não é para a mulherada que está assistindo, não? Hoje não. E... Nós manda, né? Um alô para a mulherada aí. Manda alguém que entrou e chegou depois dele. Quem é, Lourinho? Deixa eu entregar logo as máscaras aqui para liberar. É para fora que... Ele tá querendo derrubar a porta, puxando para dentro. Ah, para fora, infeliz! Quem é aí? Quase que derruba a porta. Dá um... Pega o microfone aí, meu irmão. Quem é que vai pegar aqui? Quem é? Vocês estão juntos? Tá. Mas quem... é ele que vai pegar as máscaras, né? Qual o seu nome? José de Araújo Filho. Tudo bom, Zé? Bom. Tranquilo? Graças a Deus. Tá? Assiste sempre o programa aqui? Todo dia. Gosta? E muito. É. O que você mais gosta aqui do programa, Zé? É, se você falar a verdade. Aí você gosta. É, tem uns vagabundos aí na cidade que não gostam muito que a gente fale a verdade, não. Eu gosto de falar a verdade. Falar a verdade vale em todo lugar, né? É bom, né? Melhor falar a verdade do que a mentira, que né? Tá rolando nessa. Então tá. Posso falar a verdade pra você? Pode, velho. Tu é feio, hein? É não, não tô, hein? Vem com a outra. Continuar falando verdade, porque o outro também é feio aqui, ó. Tá? Beleza, irmão? Oi, bom dia. Como é que é seu nome? Zuliano, lembra de mim? Quem? Zuliano. O que fez a viagem do Paraná pro... Ah, é, esse cara é maluco. quantos mil quilômetros você rodou aquela vez? E como eu fui pro Brasil, eu rodei 2.800 quilômetros. De moto?
Que moto que era? Numa 150. Numa Titan 150, 50. Com a mulher na garupa? Com a minha esposa na garupa. É, você teve que usar muito hipoglós na bunda, depois assou? Mas... Não, de boa, tranquilo, armando rede, dormindo na estrada ainda. Não, porque, não sei, né? O Lourinho outro dia chegou pra mim aí, tava com a bunda toda assada, eu tive que passar hipoglós na bunda dele. Porque ele ficou. Ei, Lourinho, esse pegou o seu pé aí, Lourinho? Você não precisou? Não, eu tava tranquilo. Não assou, não? Não, só alegria. Dá pra olhar aí pra ver se não tem nada? Não. Manda um abraço pro povo aí. Gente, ó, um abraço, Xinguara. É, nós estamos agora de folga, que eu toco duas cantinas escolar. Como que não tá tendo aula, tudo parado, desde o dia 16 parado. Eu da Onopar e da Unifesp. Que eu trabalho com salgados. Cantina escolar, que eu mexo com salgados. Salgados Gourmet Paraná. Sim. Agora tudo parado, esperar passar essa pandemia vai e passar, a gente vai trabalhar. Vai passar, isso aí vai passar. Amigo. É cotovelo. É cotovelo. E pezinho. É o pezinho aqui. Isso. Um abraço. Ô, em pé, vem aqui, bora aqui, fica aqui. Oi. Vira pra lá. Deixa eu medir teu pé aqui, tamanho do pé. Você viu, Lourinho? Você que tá aí, né? No... Ô, Paraná. Você suja, eu sou paranaense. Não deixa nem medir meu pé, não. Acabou. Daqui, amigo. Volta aqui, volta aqui. Daqui. Daqui. Daqui, Dinilson. Tudo bom? Uhum. Como é que é seu nome? Paulinho Tado. Como? Paulinho. Eu não entendi, não. Como é que é? O nome para a direita, vai. Paulinho. É Paulinho? Ah, você é o Paulinho. Rapaz, tu é o namorador lá, né? E você quem é? José. Ah, tu é o Zé? Tu é perigoso, velho, ó. Eu tô conhecendo tua história aí, bicho. Tá namorando a filha do homem lá. O homem é bravo. O que vocês vieram buscar aqui? Massa. Mas hoje não tem. Vem buscar amanhã, que daí acabou já. Era só 20. Eu já entreguei pro povo tudo aí. Você vem amanhã? Você vem amanhã também? Eu vou reservar. Vocês dois são parentes? Não. Só amigo, só? Eu guardo um kit pra você e um kit pra você. Vocês vêm buscar amanhã. Tá. Tá bom? Então dá tchau pro povo. Tchau. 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 Vocês ficaram bravos comigo, não, né? Foi. Voltou? O rapaz da sexta voltou. É... Fala pra ele aguardar aí, tá? O rapaz que doou o botijão de gás, eu vou passar o teu número pra ele, ele vai entrar em contato com você. Ele tá aqui, tá? Ele voltou aqui, já avisaram ele aí, tá bom? Ele deve ter descido o morro correndo com a cesta nas costas. Ele não voltou com a cesta nas costas, não, né? É, porque, pelo amor de Deus, o morro aqui é bravo, gente, tá? Ô, Denilson, posso chamar uma matéria aqui e já falo com você? Posso? Por favor, tá aqui, tá? Daqui a pouco eu trago as ofertas do Hiper Sena. Não vai sair pra comprar nada agora não, porque tá até bonita a bancada aqui, você precisa ver, tá? Deixa eu vamos pôr uma matéria aí, Lourinho. O Pará deve ter mais de 9 mil casos de câncer e os pacientes não podem parar o tratamento mesmo no período de quarentena. Põe a matéria no ar. Márcia foi diagnosticada com câncer de intestino em maio do ano passado. Desde então faz quimioterapia. Por ser do grupo de risco, ela resolveu redobrar os cuidados em casa. Não saio de casa, só saio se necessário, que são para fazer os exames, são para fazer a quimioterapia, que não pode parar. E em relação à alimentação, tudo que entra aqui em casa é bem higienizado, como legumes, verduras, até os alimentos que vêm em embalagem, eu tenho todo aquele cuidado de passar um álcool, de limpar. Segundo a oncologista Amanda, pacientes com câncer, sobretudo os que estão em quimioterapia, radioterapia e que se submeteram a transplantes de medula ou alguma cirurgia oncológica, estão mais suscetíveis a infecções. Tanto o câncer provoca o enfraquecimento do sistema imunológico, quanto alguns tratamentos, como quimioterapia, vão causar imunossupressão. Ou seja, vão diminuir as defesas biológicas do paciente, deixando ele mais suscetível a infecções de uma forma geral. Em caso de suspeita de Covid, cada caso deve ser analisado individualmente. Para os sintomas leves, o orientado é ficar em casa. Mas casos de febre persistente e falta de ar devem ser levados a sério, pois são indicativos da necessidade de internação hospitalar. O Pará deve registrar mais de 9 mil casos de câncer até o final de 2020. Os tipos com maior incidência serão os de pele, seguido dos cânceres de próstata, mama,
colo do útero e estômago. A recomendação é que o paciente oncológico não interrompa o tratamento. Converse com seu oncologista para traçar a melhor estratégia de forma que você siga no seu tratamento, se expondo o mínimo possível. Márcia diz que está morrendo de saudade da mãe com quem fala só por ligação e videochamadas. Ela alimenta a esperança de dias melhores. Eu sei que não é fácil, mas se saírem, saiam protegidos com as suas máscaras, com seu álcool em gel e ao retornar, higienize bem as suas mãos. Tudo isso a gente vai passar. Isso é só o momento que estamos passando. Mas para ele passar, todos nós devemos ter consciência de ter esse cuidado da máscara, da higienização das mãos. Nós podemos aprender muito com os pacientes oncológicos. A maioria deles já está habituada a enfrentar as incertezas de uma doença grave com coragem, sabedoria e resiliência. E essas são características fundamentais para atravessar esse momento de crise. Olha, boas dicas aí, né? Tem que ficar atento. O negócio do câncer, você viu que o câncer vai matar muita gente no Brasil, né não, Luninho? Tem que cuidar, viu? Não abandona seu tratamento, não. Ó, o rapaz que vai pagar o gás, o rapaz tá fazendo a rifa para comprar o botijão. Então, com a rifa, ele vai conseguir R$200. O vasilhame do gás custa 150. O rapaz que doou o gás vai doar R$100 para ele encher o vasilhame. Tá bom, né, Lourinho? É? Meu parceiro, obrigado, hein, cara. Nego do coração bom é isso aí, ó. Obrigado, viu? Show de bola. Já resolvemos uma boa parte do problema do cara, né? Ele já ganhou a cesta básica, que o Adriano da UPA me deu, a meu pedido para eu poder repassar pro rapaz. O botijão de gás, a irmã tá fazendo a rifa lá para poder comprar o vasilhame. E o outro amigo aqui, né, já doou o dinheiro para encher o botijão de gás para ele. Então, ou seja, moral da história, essa parte do problema nós já resolvemos. Tá? Deixa eu ver o que mais aqui. Peraí. Eu tenho um colchãozinho de bebê aqui e um carrinho. Se esse rapaz quiser vir buscar aqui... Cadê ele? Já desceu de novo? Gente, manda o rapaz subir aqui de novo. O do tiro na bunda. Manda ele subir aqui de novo. Já arrumei pra ele um carrinho de bebê e um colchão de bebê. Tá? Por favor, alguém que conhece de novo o rapaz aí. Manda ele subir. Nós vamos fazer ele emagrecer. Tá? Vamos fazer ele emagrecer. Vai subir aqui pela terceira vez. Manda ele subir aqui. Eu ganhei pra ele um carrinho de bebê e um colchãozinho de bebê. Pronto. Manda ele subir aqui de novo. Se ele reclamar, nós paramos de doar as coisas para ele, né, não, Lourinho? Tá? Vou passar o seu telefone, você que doou o carrinho e o colchão, vou passar o teu telefone e ele vai entrar em contato com você. Deus que te abençoe, tá? Lourinho, posso ir pro intervalo para eu chamar o Hipercena depois? Gente, ó, não é que eu queira queimar o filme, não. Pera aí. O Ednilson, nosso colega aqui do Hipercena, ele sempre traz alguma coisinha para eu comer aqui durante o programa para mostrar que o produto é de excelente qualidade. Aí o Lourinho falou, Ednilson, traz uma banana para mim. Mas não é que ele trouxe, olha o tamanho da banana. Lourinho, que exagero, Lourinho. Gente, dá uma olhada no tamanho. Lourinho, pelo amor de Deus, olha o tamanho da banana que o Lourinho pede. Gente, que é isso? Olha aqui. Eu falei, mas pra que é isso aqui? Não, o Lourinho que pediu pra trazer pra ele. Lourinho do céu. Ó, não, gente, olha o tamanho. Ó, meu palmo tem 24 centímetros, ó. Olha aqui. Ó, a banana é maior do que meu palmo, ó. Jesus, Lourinho. Isso aqui é do Lourinho, tá? Como é que é? Pera aí. Mas o que é isso aí? Mas não foi ele. Ah, então o Mandetta não saiu ainda. Saiu um membro da equipe. É isso? Ó, põe na tela para o povo ver o que eu estou lendo. Wanderson Oliveira, secretário de Vigilância e Saúde da pasta de Luiz Henrique Mandetta, pediu demissão agora há pouco. É a primeira baixa da equipe do ministro que deve ser demitido por Jair Bolsonaro ainda nessa semana. Ó, eu vou dar minha opinião. Vem cá. Eu sou eleitor do Bolsonaro. Eu sou admirador do Bolsonaro. Eu sou apoiador do Bolsonaro. Mas eu não apoio essas cagadas que ele está fazendo, não. Ô, presidente, o senhor está falando demais, né? Sai de cena, rapaz. Fica quieto, fica afastado, deixa o...
trabalhar. O que que esse cara está fazendo de errado? Um baita ministro da saúde, uma baita equipe, né? Vamos parar de estrelismo. Não é? Na verdade, parece que o presidente fica com dor de cotovelo. Eu sou teu eleitor, rapaz. Eu sou teu apoiador. Eu sou um dos robôs da tua rede social, que fica lá compartilhando coisa sua. Ah, eu quero que dê certo teu governo. Mas para dar certo, presidente, o senhor não pode ficar fazendo essas cagadas. O senhor está falando demais, tá? O senhor está falando demais. E está falando na hora errada, né? Se isola um pouco, aparece menos. Deixa o povo trabalhar. Tua equipe tem que trabalhar. O cara tá fazendo... Se eu tiver errado, me perdoe aí. Mas eu sou eleitor do cara. Não tô criticando um cara que eu não apoiei. Eu apoio. Só que eu acho demais. E tomo umas atitudes que não tem nada a ver. Pelo amor de Deus. Já tá aí? Essa aqui é a sua banana, Lourinho. Pega aqui, Denilson. Lourinho falou que se alguém pegar a banana dele, ele sai na porrada. Fala pra ele aguardar aí. O rapaz subiu o morro de novo, tá? Ele deve estar a língua desse tamanho pra fora. Que não é fácil subir aqui. Vamos ver foto aqui, Lourinho. Põe as fotos. Clidenor Pereira da Silva, o lindo. Clidenor. Clidenor, ô Clidenor, se feiura desse rasteira, você não parava em pé, moço. Manda outra. Quem é aí? Boa tarde, sou o Alessandro. Valeu, Alessandro. Outra. A gatinha é a Karen Evelyn. Beijo. Me chamo Trindade. Tudo bem, Trindade? Um beijo pra você. Oi, Celso. Tô sempre ligadinha no seu programa. Me chamo Natália, do Novo Horizonte. Tudo bem, Natália? Beijo pra você. Aí, ó. Tá vendo? Aí sim. É a Paula, a Lana e a Sabrina, lá do Novo Horizonte. Aô, potência, hein? Olha o jeans da moça aí, Lourinho. Tá vendo? Né? Bom também. Manda outra. Barriguinha sarada é a Sabrina, lá do Novo Horizonte. Outra. Ô, coisa linda! É a Helena Cristina. Que coisa linda, né? Olha que moça bonita, gente. Muito gata, hein? Manda outra. E aí, quem é? É Duta. Quase que eu falo outro nome. Quem aqui? Duta do Espetinho. Ah, mas quem é o Duta do Espetinho? Quem é? Qual? Onde é o espetinho para nós? Vamos fazer propaganda, mas nós temos que comer o espetinho de graça também, né? Duta do Espetinho e família assistindo você. Passa o endereço para nós ir comer lá. Bom, vai. Quem aqui? Olá, Celso. Eu sou a Tatiane, moro aqui no Tanaka. Gosto muito do seu programa e de você também. Eu gosto de você porque você fala a verdade. Um abraço, amigo. Mas tu é bonita, hein? Um beijão pra você, tá? A Tatiane. E esse bicho feio aí atrás de você aí, ó. Cuidado, tem um coronavírus aí do teu lado aí na foto. Manda outra. Quem é a bonitona aí? É Celso também, tô assistindo o jornal. É a Cláudia do Itamaraty. Tudo bem, Cláudia? Outra. Ô, coisa linda! É a Maria Fernanda. Beijo! Ô, gente bonita. É a Raíssa e o Arthur lá do Frei Henri. Valeu, galerinha. É, Celso, boa tarde, um abraço para nós aqui do Setor Select, meu nome é Stephanie, amo o seu programa, obrigado. Acabou? Acabou. Intervalinho de 1 minuto e meio e eu volto, eu vou comer uma banana. Vocês viram o tamanho da banana do Lourinho, né? Denilson, cadê aquela outra banana, a Nanica, a outra. Essa aí é, a Nanica, essa aí é prata. É, eu quero a Nanica, tá? Aquela tamanho família pro Lourinho. Tá? Deixa eu falar o preço dessa banana aqui pra vocês. Essa é a banana Nanica, lá no Hipercena. Essa aqui vale até quando esse preço aqui, Denilson? Hoje, esse preço aqui dentro da Quarta Verde, que é hoje, tá? É R$2,49 o quilo da banana Nanica. R$2,49 o quilo da banana Nanica, beleza? Então você vai lá no Hipercena. Eu quero aquela... Não vai pedir aquela que eu comi, que essa se eu já comi, você não vai comer ela, tá? Você fala, eu quero banana Nanica, daquela que o Celso comeu. Aí você vai pagar R$2,49 o quilo, tá bom? Aquela grandona lá é do Lourinho, depois vamos falar o preço dela, tá? Deixa eu comer aqui uma bananinha ao vivo. Lourinho, mas é grande a bananinha. Delícia. Vai pro intervalo. Vai. Em
Xinguara. Abasteça no Auto Posto Conquista. Aqui você vai encontrar tudo o que o seu veículo precisa. Combustível de qualidade, borracharia, autoelétrica, troca de óleo e um amplo estacionamento, churrascaria, conveniência e o melhor atendimento da cidade. Auto Posto Conquista, 24 horas esperando por você. Auto Posto Conquista. Auto Posto Conquista. BR-155, saída para Marabá. Chegou a hora de você comprar pisos, porcelanatos ou mudar a cor do seu ambiente. Reformando ou construindo, o Shopping das Cores tem muito mais opções. As melhores marcas de tintas, Coral, Suvinil e Tintas Futura com mais de 8 mil cores à sua escolha. Grande variedade de pisos, porcelanatos e revestimentos das melhores marcas, tudo em estoque. Garantimos o melhor preço da cidade. Traga o seu orçamento. Pagamento e crédito facilitado que cabe no seu bolso. Shopping das Cores, colorindo a sua vida. Líder Supermercado, líder em preços baixos. Aqui no Líder você encontra tudo o que você precisa. Na quarta da carne temos cortes nobres de qualidade com o melhor preço da cidade. Na quinta verde temos frutas, verduras e legumes fresquinhos. Você não pode perder. E fazendo suas compras acima de R$30, você recebe o cupom e concorre a prêmios todos os domingos. Líder Supermercado, Rua Tapajós, Centro, Xinguara. Pessoal, nós brasileiros já enfrentamos e controlamos muitas epidemias ao longo da nossa história. E com o coronavírus, não vai ser diferente. O negócio agora é ter calma. Fique informado para se prevenir da melhor forma possível. Se for tossir ou espirrar, nunca use as mãos para cobrir a boca e o nariz. O jeito certo é usar o braço. Contra o coronavírus, mantenha os ambientes ventilados. E lembre-se, a melhor receita para a prevenção é manter as mãos sempre limpas. Contra o coronavírus, não pode vacilar, gente. Lave bem as mãos, dedo a dedo, com sabão. Se não puder, use álcool em gel. Febre e tosse ou dificuldade para respirar são alguns dos sintomas. Não precisa sair correndo para o hospital por causa de um simples resfriado. Mas caso precise, há uma unidade básica de saúde pertinho de você. Com informação, vamos lutar contra o coronavírus. Juntos somos mais fortes. Agora em Xinguara você tem a Ribeiro Celulares, uma loja completa onde você vai encontrar celulares de todas as marcas, novos e usados, fones de ouvido e acessórios em geral. A Ribeiro Celulares vende no atacado e no varejo e facilita o pagamento. A Ribeiro Celulares cobre ofertas de concorrência. Venha nos visitar, Rua Brasil 431, no centro de Xinguara. Telefone 99278-3000. Olha o que o pessoal manda pra mim aqui. Mas eu não sou bobo. Viu, Lourinho? Eu não sou bobo. Olha o que eu vou aprontar. Você que mal começou a semana e já está estressada, estressado, adoce seu dia. Você está com vontade de comer algo diferente? Adoce o seu dia. Seu filho está pedindo um lanche novo? Adoce o dia dele. Faça do seu dia uma delícia. Temos bolo no pote, nos sabores chocolate e choconinho. Custa R$ 5,00 cada. Temos pirulito de chocolate, R$ 2,00 cada. Caso você queira algo mais saudável, temos sanduíche natural que custa R$ 5,00. Temos também iogurte natural custando R$ 5,00 o litro. Encomende o seu pelo telefone. Olha cada coisa gostosa. O telefone eu só falo quando mandar um sanduíche natural para mim comer no programa. Dois, tem que mandar um para mim e um pro Lourinho. Senão eu não falo o telefone. Você viu que sacanagem, Lourinho? Eu fiz a propaganda inteira e não falei o telefone. Tá? Só falo o telefone do anúncio aqui se chegar dois lanches. Não precisa ser hoje não, pode ser amanhã. Tá? É um para mim e um pro Lourinho. Dois sanduíches natural. Nós somos natureba agora. Né, Lourinho? Tá? Nós temos... Natureba, tá? Aí eu falo o telefone, senão não falo. Você viu que é uma boa, né? Eu fiz o comercial inteiro, tem gente que tá lambendo os beiços, tá? Vou pedir, anota o telefone, anota o telefone que o Celso vai falar. Aí eu não falo. Só falo se amanhã, no programa de amanhã, trouxerem dois sanduba natureba, um pra mim e o outro pra mim também. Ah não, o Lourinho quer um. Tudo bem. Senão nós não falo o telefone.
Ficou bom, não ficou, Lori? Fala sério. Pensa no apresentador ligeiro. É. Olá, Celso, de boa? De boa. Tá? Aqui, ó. Pode ser amanhã, levo sem falta. Mas leva o quê? Pode ser amanhã. Leva o quê amanhã? Porque não, mas é de outro telefone aqui. Escolhe aí o quê? Mas é você que faz o sanduíche? Mas é outro número aqui, é? O pirulito. Você quer chupar pirulito, Lourinho? Tá, falaram aqui. Não, eu nem queria pirulito. Falou aqui, ó. O pirulito, o sanduíche, o iogurte. Mas é outro número aqui. É o mesmo que eu tava falando agora há pouco? É seu também? Tá? Eu quero sanduba. Você também quer o sanduba, Lourinho? Ou você quer um pirulitão grandão pra você chupar 3 dias seguidos assim? Aquele de dar cãiba na língua. É aquele? Ô, o Júlio César tava falando aqui que pitondo, pitbull, é até pitbull, pirulito, tem tudo a ver. Então, um sanduba natural pra mim, um sanduba natural pro Lourinho e um pirulitão bem grandão, daquele que nego... nós temos aqui um código Morse. Júlio fica de lá. Pum, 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 pum. Mas não é com a mão que ele bate, é com a cabeça, Lourinho. Pega o microfone, pra ele não levar a boca sozinho. Pega, participa da conversa também, tá? Participa aí. Não, não, não. Você manda eu falar as coisas e depois você afina. Olha lá, tá se acabando da risada lá. Não, não, fala aí, Celso. Ele não bateu, bate com a cabeça. Mas não, não. Participa aí, não vai levar a boca só eu. Tá? O que o povo não faz por um pirulito? Tudo bem. Então tá. É, ela e a mãe dela que faz, viu, Lourinho? Foi a mãe dela que mandou. Mas amanhã eu falo o telefone pra todo mundo aí. Se vier meu lanche, é um lanche pra mim, um lanche pro Lourinho, um pirulito pro Pitbull. Pela batida, como é, foi tum, tum, tum. Manda um pirulito pra mim. Aí depois, tum, tum, tum. De chocolate bem grandão. O código Morse é esse, né? Ô, Lourinho, foi sem tempo. Lourinho tá se acabando ali. Tá. Amanhã então eu falo o telefone pra vocês aí, tá? Bora botar o... Não, vou pro intervalo agora, né? Não, eu voltei do intervalo já. Gente, vocês bagunçam o programa. Vocês deixam eu doido aqui, ó. É, pirulito pra lá, chupada pra cá, uma coisa de louco. Código Morse, essa foi boa, Lourinho. Lourinho, gente, vocês pensam... Tem gente que defende o Lourinho, né? Isso não vale o ar que respira. Eu tô aqui levando o programa de boa. Aí eu falo, eu fiz assim com a mão, ele, não, Celso, foi assim. Eu falei, não, pô, fala isso. É código Morse. Olha lá. Depois você assume isso aí, tá? Bora aqui. Corta na 2. Tá lá, galera. Tudo bom, Diniz? Tudo bem, Celso. Eu posso invadir o teu comercial aqui? Pode, posso? Pode ficar à vontade. Gente, ó, de boa mesmo, a gente brinca aqui. A banana nanica que eu comi, uma delícia, R$ 2,49 o quilo, tá? Tem essa aqui, a bananona que o Lourinho encomendou, essa aqui é a banana da terra. Isso. Essa é a banana da terra, isso é uma delícia, isso aqui frito, hein, cara? Beleza. Muito bom, né? Ela custa R$ 3,89 o quilo. E aí, nós temos a banana prata, R$ 2,69. Agora, olha que banana maravilhosa, mostra aqui, Lourinho, aproxima aqui. Ó, gente, dá uma olhada, deixa eu tirar o brilho ali da imagem. Com as luzes do estúdio aqui. Olha que delícia, tá? Agora, não é só isso que eu queria mostrar, não. O tomate tá R$ 4,49, mas olha que tomate maravilhoso. Olha a qualidade disso aqui. Olha aí, tá? R$ 4,49 o quilo. Olha que cebola maravilhosa, tá? Eu gosto, quando eu tô fazendo churrasco, eu jogo a cebola dentro na brasa, asso ela e depois faço salada de cebola assada. É uma delícia. Olha aqui, ó. A cebola tá R$ 2,49 o quilo. Isso aqui é preço para hoje. Para hoje, isso. Tá. Ó, o meu filho é diabético. Uma das frutas que ele mais gosta de comer, até pela diabetes que ele tem, essa aqui é muito boa para ele, é a maçã. Olha a qualidade dessa maçã, gente. Não tem mancha, vermelhinha. Olha aqui que delícia, tá? A maçã, R$ 4,69 o quilo. Aí você quer falar, Celso, laranja tem? Claro que tem. Olha aqui, dá uma olhada, tá? A laranja, o quilo tá R$ 1,89. Você acredita isso? R$ 1,89 o quilo da laranja?
O Lourinho chupa um saco fácil, fácil. Nesse preço aqui, não é, Lourinho? Ó, R$1,89, tá? E aqui, ó, olha o mamão papaia, tá? O pessoal é meio preguiçoso, né? Se você pegar essa semente aqui, você compra isso aqui. Aí você pega essa semente aqui e deixa dar uma secadinha uns 3, 4 dias no sol, aí depois você planta. Você não tem noção que isso aqui é gostoso, ó. O mamão papaia tá R$2,45 o quilo. Olha que delícia, tá? Então, coisa gostosa tem hoje na Quarta Verde. E o pessoal que sofre com pressão alta, olha a dica do Celso Lima. O chuchu, você fazer uma saladinha de chuchu, isso aqui custa R$1,55. Para você que sofre de pressão alta, isso é maravilhoso, tá bom? Então você tem que ter um chuchuzinho na sua geladeira sempre, faz ele refogado com carne moída, faz ele numa saladinha, faz ele até cozido no feijão, ele vai bem. Sabia? Experimenta, depois você me fala, tá? O chuchu tá quanto? R$1,55 o quilo. Não vou falar mais porque Ednilson tem que trabalhar, vai com ele aí. Positivo. Então o Celso já falou quase tudo e o que ele falou é realmente, nós estamos prevenindo, estamos com os nossos estoques cheios, tá? Na Quarta Verde, faltou só falar o repolho verde, tá? R$1,69 o quilo. Então esse produto todinho aqui, tá? Que o Celso falou, da Quarta Verde, hoje até às 8 horas. Não esquecendo também que tem a panificadora, tem o açougue, tá? O açougue é carne direto até 8 horas da noite, começando pelas 7 horas da manhã. Temos esse arroz e persena, semelhante ao brejeiro, tá? Quem já comprou dele, aprovou e realmente falou que ele é semelhante ao brejeiro. R$15,89 o pacotão dele de 5 quilos. E esse, o Rampinelli aqui, pacotão de 5 quilos, R$14,39. Temos esse feijão Maria, o quilo, R$5,85. Temos esse óleo Concórdia, 900ml, R$4,39 o quilo, o litro, quer dizer. Temos aqui o sal, 65 centavos o quilo. Temos essa farinha Brasil, R$3,75 a farinha Brasil. Temos o café aqui, ó, café caboclo, R$3,69. Temos esse macarrão paulista, tá? R$2,29. Temos para lá o mistura parabola Italac, R$2,89. Temos o frango americano, gente, ó, o quilo dele, R$6,75. O peixe tambaqui, tá? R$8,99. Temos aqui na parte de limpeza, o quilo, R$3,95, sabão Oeste, o quilo. Temos esse amaciante Oeste, R$4,25, 2 litros. O detergente Oeste, R$1,35, 500ml. Água sanitária clorada, R$1,75 o litro. E temos a Solan, R$1,05. E o refrigerante Melody, R$2,49, 2 quilos. Não esquecendo, 2 litros isso, perdão. É isso aí, Celso. E está lá a... Nanica. Prata. R$2,69. São duas. Isso. É isso aí, Celso. A questão lá da cadastro lá, pessoal que mora em sítio, tá tendo, pagar no chequinho e tal. Isso. Tem o cartão de percena? Tem cartão de percena para quem precisar fazer, né? Divide até em duas vezes. E o pessoal do cheque, pessoal do leite, que comprava na época do Araguaia, pode voltar, tá comprando. Quer dizer, quase todos já voltaram, né? Mas tem alguns que dá falta voltar, então estamos lá, pode me procurar que eu vou estar lá, só não no horário de almoço, que muitas das vezes eu estou aqui,
Mas 2h30 da tarde eu tô lá. De 11h30, eu não vou estar não, que eu vou estar por aqui, né? E sexta-feira tem a sexta do filé, viu, Celso? É, e a sexta, a sexta não, que pode ser um quilo de alimento para ajudar no combate à fome, né? Ah, é? Igual... Fala nisso, Lourinho, põe a foto do povo aí. Põe a foto. Falei pro Lourinho, deixa, sempre quando eu falei pro Lourinho, deixa preparado. Não, ele vai pegar agora a foto, ó. É difícil. Aí, ó, você lembra o nome desse povo aí, ô Ednilson? As meninas, o nome delas todas? Olha que caminhão de mulher bonita que tem lá, gente. É tudo aí do mercado aqui? É, tudo do IPC, né? Rapaz, e por que vem vocês dois, bicho feio desse aqui? Manda as moças, velho, tá? Então, as meninas aí do Hipercena, beijos pra todas vocês, todas lindas, né? E olha, gente, deixa eu falar pra vocês, tá vendo essa caixa bem no meio aí, escrito ali, Hipercena? Ó, SBT Xinguara e Hipercena, é a parceria nossa aí, pra gente fazer uma arrecadação de alimentos, tá? Então, se você for lá fazer sua compra no Hipercena, compra um quilo lá de qualquer alimento, 2 quilos, tanto que você puder comprar, e coloca nessa caixa que fica ali do lado da porta de entrada e de saída, tá bom? Ajude a matar a fome de alguém. Tem muita gente passando necessidade nesse período de pandemia, e o Hipercena, juntamente com o SBT, aqui com o programa Fala Cidade, estamos nessa campanha. Nós queremos encher essa caixa, né, Nordinilson? Tá? E nós precisamos de você. Se você ajudar, a gente enche. Hoje mesmo foi uma senhora lá, mas eu pedi para ela falar com outro gerente. E quando eu voltei para conversar com ela, eu ia sugerir para ela, e o certo é esse, que vai ser entregue aqui no através programa. Do programa do Celso, viu, gente? Muito bem, então tá aí, gente. Tem até na placa, tá lá, SBT Xinguara, tá vendo? Ó, e Hipercena. É parceria que deu certo. Então, se você puder ajudar, por favor, você vai doar o seu alimento e você vai colocar nessa caixa lá do Hipercena, bem na porta de entrada ali, e você vai ver a gente separar aqui os alimentos e distribuir para as pessoas que têm necessidade. Se você puder, colabore, beleza? Então tá bom. Obrigado, viu, Denilson? Obrigado. Dá um beijo na mulherada lá, tá? Essas meninas das fotos aí tudo, muito obrigado e um beijo para todos vocês aí, tá bom? Pedir para os dois ali dar beijo, vocês não adianta não, porque eles não são muito chegados, então toma aí para as meninas aí, beijo lá. Tá? Muito bem. Muito bem. Meu microfone tá com problema. Aí já mandaram que você tá mudo. Eu não tô mudo, não. É o microfone que não funciona. Tá? Aí o povo já tá. Você tá mudo. Eu não tô mudo. Eu tô falando. Até falo mais que o homem da cobra. Tá? Ô Lourinho, o que, que é agora? Que matéria que tá aí? A de redenção, aquela que a polícia prendeu o cara lá, o vagabundo? Lá, dois. É? Põe no ar aí, vamos ver. Estou aqui na delegacia, nessa tarde, que foi uma tarde chuvosa em Redenção, tinha tudo para ser uma tarde tranquila, mas para a polícia militar não existe tranquilidade. Apresentando agora, dois indivíduos aqui, acusados por estar furtando uma moto. E nesse momento eu vou falar com o tenente Evair, que vai nos trazer informação de como foi que a polícia militar chegou até esses indivíduos. Ligaram para o 190 para passar uma situação de um cidadão que estaria furtando, ou melhor, furtou uma motocicleta na qual a guarnição se deslocou até o setor lá, a Serrinha lá. E ao chegar no local, o popular já se encontrava com o cidadão lá, que tinha furtado a moto. E foi constatado com ele mesmo lá que ele estava com uma Pop preta, na qual ele tinha furtado. E foi pedido apoio do fiscal de dia, do centro de van, para deslocar até na casa do outro que participou desse furto. No qual os dois foram conduzidos para a delegacia, e estão sendo apresentados aí para ser autuado pelo delegado de plantão. A Polícia Militar está apresentando aqui na delegacia dois cidadãos após o corpo de delito. Esse cidadão está sendo acusado aí de ter furtado uma moto ali no setor Serrinho. Você é o cabeção, né? Rafael, esse amor Reis aí. Sobre a situação aí, confere que você estava furtando aquela moto? E furtando por quê, por rapaz? Pois é, e você foi pego com aquela moto? Eu tô furtando por quê? Vamos pra trás! Fato é que ele tá sendo apresentado aqui, tá sendo acusado. Ele furtou uma moto ali no setor Serrinha, no momento da chuva. E aí os populares o observou e depois passou a informação para o proprietário que chamou a Polícia Militar e agora tá sendo aqui apresentado na Delegacia de Polícia Civil para poder ser feito aí os procedimentos cabíveis. Meu amigo, e aí, como é que foi essa situação? Você estava no conforto de casa e quando de repente percebe que alguém furtou sua moto? Rapaz, eu estava lá em casa dormindo, né? E aí quando eu acordei que eu vi a moto, o lugar mais limpo, estava só o rastro.
Aí logo em seguida eu peguei a moto vizinha e fui seguindo o rastro, pedindo informação de gente que me conhece lá e fui dando informação. E até que nós chegou na vítima, a moto já estava intocada numa casa. E aí nós chegou nele lá e botou para ele levar até onde a moto estava. Ele levou, acho que alguém lá já tinha espancado ele, não sei, porque ele, para ele não ficar lá na moto. E aí eu encontrei ele no meio do caminho, né? E aí eu falei para ele levar nós até onde a moto, ele não levou nós até na casa, ele levou nós lá perto. Chegou lá, eu fui na casa abandonada, a moto estava lá. E já tinha história da ignição para tentar fazer ligação direta. E aí nós ligamos para a viatura e a viatura chegou, nós já tínhamos recuperado a moto e estava com o rapaz que tinha roubado a moto e disse que e colocou um outro no meio que disse que era o que tinha quebrado a moto para ligar, né? Aí trouxemos aí para a delegacia, tá os dois à disposição da justiça e vamos ver o que, que vai dar, né? Corri atrás do prejuízo agora também. No momento da apresentação aqui na delegacia, eu falei com um indivíduo que estava sem camisa e tudo, e ele disse que não foi ele que furtou a moto, mas você afirma 100% de certeza que foi ele mesmo. Foi ele, e quando eu estava caçando a moto, eu passei por ele, só que eu não sabia que era ele, né? E aí eu fui andando, eu tive informação, falar as características, o jeito dele, e aí eu subi que é ele. Quando eu voltei, procurei para ele onde era que estava a moto, e já ficou os tremendo, e falou que a moto estava ali. Eu falei, pô, bora lá, vai, onde a moto está lá na casa lá. Ele levou nós, mas não levou até na casa, levou perto. Estava numa casa abandonada, mas ele não acompanhou a gente até lá, ele levou perto, né? Mas... A sua moto, ela tava sem a chave, mas estava com a ignição trancada? Como é que ela estava? A ignição dela, né, é trancada assim que ela tranca lá embaixo, a pop, né? Ela não estava trancada, não. Estava lá em frente de casa, ele passou e viu ela lá, foi lá e empurrou ela, né? Depois do susto, agora a felicidade está recuperando o seu bem. É felicidade agora, tomar mais cuidado agora, né? É o vagabundo, tá ali. Você acha que aquilo ali não é ladrão de moto? Lógico que é. A cara tá escrito na testa, ladrão. Se lascou. Tinha que enfrentar a polícia pra levar um pipoco no meio da cara. E essa hora aí, nego enterrar rapidinho, porque essa onda de coronavírus não pode fazer velório. E um vagabundo desse aí nem precisava fazer velório mesmo. Botar pra comer capim pela raiz, tá? Deixa eu mandar um alô aqui lá pro meu amigo lá, ó, lá em Mundo Novo, Goiás, assistindo pelo Facebook, no YouTube, a dona Nilza, seu Natalício, eu já fiquei sabendo, o senhor adora o meu abraço por trás. Então hoje é especial pro senhor, seu Natalício, tá? Vai lá pro William, que também gosta de um abraço por trás. Vou mandar um beijo pra Jaqueline e vou mandar um beijão pra Ana Clara, um beijão pra Jennifer também. E mais um abraço por trás, arrochadinho, no meu amigo Wagner Rodrigues, a galera que está lá em Mundo Novo, Goiás. Tamo junto, tá? Ô, Lourinho, gente, vocês são maldosos, ó. Vocês aí que estão assistindo o programa. O rapaz veio aqui, contou a história dele, levou a cesta básica. No que ele acabou de descer o morro, fizeram ele voltar aqui de novo, tinha outra doação. Ele acabou de descer o morro, fizeram ele vir aqui, que tem outra doação. Três vezes subi no morro. Aí na terceira vez eu falei, fica aqui, rapaz, vai que aparece mais alguma doação. Ele ficou aqui. Aí ninguém mais doou nada. Se falar que ele desceu, começa a doar de novo, ele subiu o morro de novo, não é não, Lourinho? Você, gente? Deixa eu ver aqui no zap, o que o Lourinho tá mandando? Hã? O que é isso aqui? Não, não. Não, eu não vou discutir isso aqui no ar com o Lourinho, não. Vamos fazer o seguinte. O que eu vou fazer agora, Lourinho? Agora, procura por regularização do CPF para receber auxílio do governo, provoca aglomerações na agência dos Correios. Acompanha lá. O auxílio emergencial disponibilizado pelo governo federal tem provocado filas nas agências dos Correios aqui do município de Xinguara por pessoas que necessitam regularizar seus CPFs. Hoje pela manhã, mais de 200 pessoas passaram aqui pela agência. Essa procura, né, de pessoas para estar atualizando seus CPFs começou na semana passada, né? Começou na semana passada e continuou hoje, né, que é o início da semana. Hoje o número de pessoas, a procura está maior para fazer essa atualização. É atualização, é recadastramento, é inscrição de CPF, né, das pessoas que não têm CPF, está procurando também para fazer, porque para poder fazer o cadastro do auxílio emergencial. É um dos critérios é estar com o CPF em dias. O primeiro critério, né, que pede lá,
na hora de fazer o cadastro é o número do CPF. Mais cedo a movimentação era bem maior. Sim, estamos sim, adotando, né, a nossa prevenção, né, de estar só a cada 5 pessoas aqui dentro da agência. Lá fora tem uma fila, né, com demarcação de 1,5 metro de distância de uma pessoa para outra, porque isso aí é um decreto, né, emitido pelo governo, e a gente tem que adotar essas prevenções, né? E para quem vai fazer o cadastro, a pessoa que tem filhos, também tem que ter o CPF dos filhos, né? Sim, se vai fazer o cadastro para do auxílio, se tem filhos, pede também o número do CPF dos filhos, né? E se for menor de 18 anos, é só o registro de nascimento, com uma taxa de R$ 7,00. Se for maior de 18 anos, é a identidade e o título de eleitor para inscrição. Se já tem o CPF para fazer atualização, é a identidade, o título de eleitor e o CPF. Dá para fazer pela internet também ou tem que ser presencial esse procedimento? Sim, dá para fazer, né? A Receita está fazendo, mas a procura presencial eu acho que é bem maior. Mais alguma orientação às pessoas que necessitam regularizar esse documento? Sim, a gente orienta para que essa pessoa, né, esteja procurando o site da Receita, procurando as agências de correio para estar fazendo esse serviço, se ele está apto a receber o auxílio. É aí a dica, né? E paga R$ 7,00 lá nos correios para fazer a atualização do CPF. Tá bom, gente? Os dados na Receita. Bom, ô Lourinho, olha, Autopeças e Mecânica Universo, a melhor oficina mecânica da cidade. É lá que eu levo o meu carro, viu, gente? É lá que eu levo meu carro, tá? Quando meu carro precisa de um reparo, eu levo na Universo. Você também leva? Muito bom. Lá eles trabalham com todas as marcas e modelos. Fazem todo tipo de serviço, desde uma simples regulagem, calibragem, até todo o serviço inclusive, para você fazer uma retífica de motores. A melhor equipe você vai encontrar lá na Autopeças e Mecânica Universo. Fica ali na Xingu, ao lado do Bradesco, e o telefone que está na tela é para você ligar, tá? Obter informação, pedir aí um preço de mão de obra, de determinado tipo de peça, né? E outra coisa, muitas coisas que são feitas ali, você paga a peça, a mão de obra é gratuita para você. Olha que legal, tem muita coisa, tá? Então você se informa, fala, olha, eu quero trocar a pastilha de freio do meu carro. De repente, tá na promoção, você paga a pastilha e a mão de obra é gratuita. Eu quero trocar o kit de velas. De repente, você paga pela vela e a mão de obra é gratuita. Você tem que se informar qual o serviço que está na promoção para você hoje, beleza? Autopeças e Mecânica Universo, na Xingu, ao lado do Bradesco. Dá uma passadinha lá e confira, tá? E olha, e tem o Baguá também, né, Lourinho? Quando você quiser comprar uma bicicleta, seja ela para criança, para adulto, uma bicicleta para você trabalhar, uma bicicleta para você praticar atividade física, qualquer modelo, qualquer cor, qualquer tamanho, você vai encontrar lá na Baguá, a loja mais completa da região. Não é só da cidade de Xinguara, não, é da região, tá? Você tem bicicleta desde a criançadinha pequenininha, tá vendo aí? Os triciclos aí. Aí você tem até a bicicleta pro vovô, pra vovó, enfim, cuidar da saúde é muito importante, não é? Baguá Bicicletas e Motos, olha a variedade aí, tá vendo? Você escolhe o tamanho, a cor, o modelo, é você que escolhe. Eles montam a bicicleta, por isso garante o menor preço, tá? Baguá Bicicletas e Motos, tem também a oficina de bicicletas, onde faz todo o reparo para você com uma equipe de profissionais, e tem também a oficina de motos, onde a sua moto é tratada com carinho por uma equipe de profissionais também altamente capacitada para cuidar da sua motocicleta, beleza? Baguá Bicicletas e Motos, fica bem no centro da cidade, você pode dar uma ligadinha lá, 991549149, é o telefone, fica ali na Gorotiri com a Cecília Meirelles, não é isso? Bem de esquina, não tem como errar não, gente. Baguá Bicicletas e Motos é a melhor loja da cidade. É a loja que eu indico para você que quer cuidar bem da sua bicicleta ou que quer cuidar bem da sua motocicleta. Essa loja linda aí, não tem como se confundir, não tem como errar, beleza? Então tá bom. Ô Lourinho, eu mandei uma foto para você de um casalzinho, o Patrício e a namorada dele, a Carol. Tá contigo aí? Eu quero mostrar essa foto. O Patrício é o cara que corta o meu cabelo, é o cara que cuida da minha barba.
né? Lá do Salão Amigão, lá em frente o DF Laboratório. Eu fui anteontem lá para ele dar um trato no visual, anteontem à tarde, e entra uma moça bonita, né? E vai lá e beija aquele bicho feio que é o Patrício, né? O Patrício é feio, ele é um baita profissional, melhor na minha opinião. Mas ele é feio. Olha que moça linda que o Patrício arrumou para namorar. É a Carol. Tá o nome dela aí, não tá, Lourinho? É Carol, não é? Acho que é Carol, tá? Aí, ó, Caroline, né? É a Caroline e a Carol, né? Então, esse caboclo feio que você tá vendo aí chama Patrício. É o melhor barbeiro, melhor cabeleireiro da cidade. Não tem outro igual esse cara. Ele é muito bom, tá? Ele é o cara que cuida do meu cabelo e da minha barba. E essa moça linda que você tá vendo aí na foto, a Carol, é a namorada dele, tá? Eu falei, rapaz, como é que você conquistou essa moça? Aí rolou um trabalho aí, né? E, né, sabe como é que é, né? Você é chato, você é gostoso. Você vai achar um bicho feio desse aí? Vai ter condição de conquistar uma moça bonita dessa? Mas nunca, tá? É um baita cabeleireiro, um baita barbeiro. Mas pra conquistar uma moça dessa aí, você deu. Foi sorte, hein, ô Patrício? Meu amigo, tudo bem. Vai ficar bravo comigo, não. Mas você deu sorte aí, bicho, ó. Tá? Esse acertou na loteria. Tá bom? E quando você quiser ir lá para conhecer o meu amigo Patrício e ver o serviço dele, é lá em frente ao DF Laboratório. Muito gente boa o cara aí, a namorada é linda. Tá bom? Vem comigo. É hora de ver as outras fotos, né, Lourinho? Que eu vou pro intervalo agora. Põe os outros aí, vamos lá. Vou mostrar todo mundo aí agora. Tá? Esse povo aí, a Ana Luísa e a Maria Vitória, lá do Nova Xinguara. Ô, povo bonito, hein? Tem mais? A gatona aí, a Camila Stephanie. Beijo. Tem mais? Outra gata, é a Lara Vitória. Tudo bem, Larinha? Beijo pra você, mulher, lá do Jardim América. Beijão pra você, tá? Linda ela, né? A gatinha. Manda outra. A bonitona aí, quem é? É a Cristiane, lá do Tanaka 2. Tudo bem, Cris? Beijão pra você, tá? Quem mais? Ah, olá, Celso. Manda um olá. Como é que é? O meu amor, Luciana. Ele diz que ama muito ela. Ô Luciana, não faz isso não, Luciana. Mas como é que vai casar com um bicho feio desse, Luciana? Ó, o cara é feio. Né, Luciana Morena bonita, né não, Lourinho? Vai namorar um bicho feio desse aí, Jesus na causa. Faz isso não, né? Manda outra. Quem aí? É, Celso, manda um abraço para meus irmãos Adriano e Matheus. Valeu. Quem mais? Ô, Morena bonita, hein? Boa tarde, Celso Lima. Manda um abraço para nós, Jardim América. É, Bequer? Gelson, olha lá, Gelson Lima. Ah, vai, tu também é xarope, hein? Um beijão pra você. Morena bonita, escreve meu nome errado. Manda outra. É, manda um abraço pro meu... Como é que é? Meu fisso? Meu fisso? Olha aí, Lourinho, o que o povo escreve? É o Everson, valeu. Outro. Moça bonita, hein? Boa tarde, Celso. É nóis, gatona. Beijo pra você também. Manda outra. E o povo aí, quem é? É, boa tarde, Celso. Aqui quem fala é o Fernando. Estamos ligados do Fala Cidade. Minha família em Belém do Pará. Valeu, galerinha. Obrigado, hein? Lá em Belém o povo assistindo, ó. Manda outra. É, aqui é o Jairo. Tudo bem, Jairão? Um abraço por trás aí, tá? Outra. A gatinha, quem é? Lara Emanuele. Linda ela, né? Outra. Aí, ó. É, Celso, manda um beijo para minhas filhas Wendes e Aurinha, ligadinhas no seu programa. Sou a Misa do Novo Horizonte. As meninas são bonitas, hein, gente? Ó, fala sério, hein? Dava para vir conhecer nós aqui no programa, hein? Fala sério aí, ó. Pode vir que nós tá aí, tá? Beijo para vocês duas. Outra. A minha amiga aí, oi, manda um oi. A Giane Siqueira, de Rio Maria. Tudo bem, Giane? Um beijão para você, viu? Obrigado, pessoal de Rio Maria aí, sempre me acompanhando pelas redes sociais. Valeu. Quem mais? Quem é aí, Lourinho? Celso, manda um abraço para nós aqui em Brasília. Sou fã do seu programa, Aline Rodrigues, lá em Brasília. Um abraço. Obrigado por estar me acompanhando aí. Quem mais? Acabou. Aproveitar e mandar um abraço para o Fernando, a Dona Maria, lá na cidade de Sapucaia, né? O Fernando falou que tem um vizinho dele lá que não está respeitando a quarentena, não sai da rua, né? Aí é danado, hein? Chama a polícia para ele aí, tá bom, Fernandão? Um abraço para você, para tua mãe, teu irmão, galera toda aí. Para a namorada que você tem aí, continua namorando a moça lá, né Fernandão? Fala que eu mandei um beijão para ela, tá? Então tá aí. Manda um alô também para a Catiane e para o meu amigo Albertinho, para a bebezinha que nasceu agora o mês passado, que eu não lembro o nome dela, e para a minha gata preferida, a Maria Cecília. Alô, Maria Cecília, titio tá com saudade de você. Você abandonou o titio, tá? Um beijo para você. E o meu amigo Fernando, que tá me assistindo lá em Roraima. Lá em Roraima, assistindo o meu programa também, o meu amigo Fernando Gordinho. É do time do Lourinho, que os que estão um pouquinho gordinho. Não é muito, não. Ficou 300, 350 quilos, assim, a galera do time dos gordinhos aí, tá? Um abraço pro meu amigo Fernando, lá em Roraima também. Mais alguma coisa que quer que eu fale aqui, Lourinho? O homem parou de mandar código Morse, né? Será que deu B.O.? É?
Você acha que no intervalo que é bom nós ir lá conversar? Porque Lourinho, tava apontando, mostrando aqui, o Lourinho tá, não, senhor, tá batendo. É bom ir lá assumir, Lourinho, porque vai dar B.O. aí. Normal, a gente assina a advertência, eu assinei 17. Até a semana passada eu tava com 17 advertências assinadas. Você já assinou quanta lá, Lourinho? No puteiro lá não tem advertência, mas tem uma cardeneta lá que fica umas coisinhas suas marcadas lá, né, sem vergonha? Tá? Eu vou no intervalo e eu vou voltar. Você não sai daí. Saia de férias tranquilo. Com a Inviolável, tudo é mais verão, mais alegria, mais diversão. Descanse numa boa. A Inviolável cuida de tudo. Na praia, no campo, na serra, onde você estiver, você merece. Contrate os serviços da Inviolável e curta suas férias com a proteção da maior franquia de monitoramento eletrônico do Brasil. Com a Inviolável, suas férias são muito mais verão. Atenção você que é comerciante de Xinguara ou das cidades vizinhas. Venha participar com a gente de mais uma grande promoção do SBT Xinguara, Canal 9. É a promoção Vem Pra Cá e Ganhe Um Cá. Entre em contato hoje mesmo. 992446596. Vem Pra Cá e Ganhe Um Cá. A maior promoção já realizada por um canal de televisão aqui da nossa região. Você, comerciante, não vai ficar fora dessa festa. Ligue hoje mesmo para maiores informações. Vem Pra Cá e Ganhe Um Cá. Se bater aquela fome, não precisa preocupar. Pedro do Salgado é o seu lugar. Pedro do Salgado, o melhor salgado da região. Venha saborear nossos sucos e salgados. Temos pastéis, esfirras, tortas e muito mais. Pedro do Salgado fica na Rua Brasil, no centro de Xinguara. Pedro do Salgado. Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar. Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias, como o novo coronavírus. Aproveitar aqui e mandar um alô lá pro meu amigo João Batista, ele tá me assistindo lá na França, lá em Paris, né? Alô, João, um grande abraço para você, tá? Ele diz aqui, ó, Celso, manda um beijão para minha sobrinha, ela mora aí na rua Rio Grande do Sul, em Xinguara, ela é sua fã, o nome dela é Camila, né? E o João está em Paris, lá na França. O bicho tá pegando lá, já morreu lá em torno de 15 mil pessoas. É, mas não veio código Morse aqui? Ele não tem mais código Morse. Avisa ele, quando ele quiser falar com nós, ele tem que mandar código Morse. Avisa lá. Tá? Responde no código Morse. Você está assistindo o programa? Espera aí. Feio, olha lá o código Morse. Olha lá. Ah, não, fala no microfone, Lourinho. Ele pensa que é eu que estou falando essas coisas. Pega o microfone aí. Olha lá, o Lourinho foi dar a cabeçada e pegou na quina. Não, fala aí, quer ver se tu é macho. Aí, tá vendo, gente? Ele arruma B.O. pra lá, tá se rachando de dar risada lá. Tá? Lourinho, você é um cara tranqueiro, Lourinho. Você fala as bobagens, né? Olha lá, foi de quina, foi? Jesus, amor. Tá. A gravidez da moça lá, do cara que levou o tiro lá, é de risco. Falaram aqui. O Nem do SAMU. O Nem. O Nem se apaixonou, hein, Nem? Só foi tirar uma foto com você, se apaixonou, hein?
dei um abraço por trás, dei uma cafungada com a barbinha na nuca dele aqui, aí, tá falando que adorei seu abraço por trás. É Nem do SAMU, manda o nosso alô pro ô Nem. Um abraço, cara. Tá? Show de bola. Deixa eu ver quem mais aqui. Ô, gente, o nosso... Pô, meu pai, manda essa máscara, vou mesmo mostrar isso aqui na televisão. É, o nosso governador, Helder Barbalho, ele ontem saiu o resultado dele por volta do meio-dia, o resultado do teste dele do coronavírus, e o governador Helder Barbalho está positivado aí para o Covid-19. Inclusive ele gravou um vídeo e nós vamos mostrar agora, tá no ponto? Põe lá. Tudo bem, pessoal? Como vocês sabem, parte da minha equipe deu positivo para coronavírus. No último sábado eu fiz exame e deu inconclusivo, depois fizemos uma contraprova e no Instituto Evandro Chagas deu negativo. Mas eles recomendaram que eu fizesse um novo teste nesta terça-feira e o meu teste deu positivo. Portanto, quero informar a população paraense e a todos que eu estou com coronavírus. Mas quero ao mesmo tempo também tranquilizar. Eu estou super bem, estou assintomático, não tenho qualquer sintoma. Tenho trabalhado desde sexta-feira de casa. A Daniela e as crianças estão bem. E quero aproveitar para pedir para você. Fique em casa. Este vírus ele é extremamente contagioso. Ele não escolhe idade, ele não escolhe classe social. Todo mundo está exposto e todo mundo pode pegá-lo. Por isso eu faço um apelo a você. Fique em casa e vamos juntos vencer o coronavírus. Quem ama, cuida. E quem cuida, fica em casa. Vamos juntos, cada vez mais, defender o Pará e fazer com que o Pará vença o coronavírus. Um abraço a todos. Estima as melhoras para o governador aí, né, governador, que o senhor possa se recuperar o mais breve possível para dar uma atenção também aí na questão dos paraenses que estão enfrentando e de forma bruta essa tal da Covid-19. Aliás, até o governo do estado aí precisa dar uma atenção também, essa rodovia que liga Redenção a Xinguara, é uma rodovia federal, mas tem que procurar, o governo do estado tem que entrar em contato aí com os deputados lá em Brasília e trabalhar para vir verba para cá, porque está praticamente intransitável, tá certo? Intransitável aí essa rodovia. Eu venho nela, eu vou no final de semana e volto na segunda-feira para cá, realmente não está bom não, tá? Então tem que dar uma atenção aí, porque está difícil. Agora, o povo é esquisito, sabe, Lourinho? A mulher me mandou aqui, ó. Bom dia, Celso, me tire uma dúvida. Quem recebe o auxílio emergencial não recebe o Bolsa Família? Aí eu respondi, são coisas diferentes. Quer dizer, são benefícios diferentes, não tem nada a ver. A pessoa que recebe lá o Bolsa Família, a forma de você fazer o cadastro é diferente. Você tem que informar que você está no CAD único. Não precisa nem fazer atualização, né? Aí eu respondi para a pessoa que são coisas diferentes aqui. Aí ela me mandou um áudio que eu não sei o que é, me explica melhor, isso não é resposta. Falou para mim. Não vou nem dar atenção, pronto. Não, eu tá louco, tá? Meu amigo Albertinho tá assistindo o programa lá que respondeu aqui, Bertinho, tamo junto, hein? É nós, hein, parceiro? Tá? A tua experiência aí de duas vezes vice-prefeito aqui na cidade, eu faço questão de ter ela do meu lado. Tá bom? Tamo junto. Eu sei que você é ciumento, Albertinho, mas fala pra tua esposa, Catiane, que eu mandei um beijo carinhoso pra ela, pra bebezinha que nasceu agora. Como é que é o nome dela, Albertinho? Eu esqueço o nome. A Maria Cecília eu não esqueço que eu sou apaixonado por ela, você sabe disso, né? Se eu chegar na casa do Albertinho, gente, eu vou sempre tomar um café com ele, agora nesses dias da pandemia que eu não tenho ido, tá? Aí precisa marcar, né, Albertinho, para tomar um café aí, né? É, eu chego lá, se a Maria Cecília estiver no colo do pai dela, quando eu chego lá, Lorne, ela vaza do colo dele e vem pro colo do tio Celso Lima, tá? Maria Cecília, eu tô com saudade de você. Se teu pai me chamar para tomar um café com ele à tarde aí, eu vou te abraçar hoje aí, tá bom? Lindona, sou apaixonado por essa gatinha. Tá? Como é que é o nome da bebê, ô Bertinho? A,
A Annalise. Annalise. Annalise é linda. Aí dá sorte que nenhuma das crianças puxa o Albertinho, né? Porque o bicho é feio, não, Loninha? É, só puxa a mãe, a Catiane, que é uma mulher bonita, né? Aí as filhas saem bonitas porque puxa a mãe. Se puxa o Albertinho, pelo amor de Deus. Um abraço, Albertinho. Tamo junto, velho. Quando puder convidar o amigo pra tomar um café, me chame que eu vou. Comer um arroz com ovo lá, que a Catiane não faz nada. Eu vou, vem jantar aqui, Celso. Eu vou é arroz com ovo. Eu vou todo animado, Lourinho. O dia que a Catiane me chamou, Celso, vem jantar com a gente. O Albertinho tava lá. Eu ia jantar com ele, com a Maria Cecília e com a Catiane, que tava grávida. Né? Eu fui. Falei, vou me dar bem, vou jantar na casa do ex-vice-prefeito. Vai rolar um jantarzão, né, Lourinho? Cheguei lá. Arroz com ovo. Eu fui armado para dar o prejuízo lá. Quem saiu no prejuízo fui eu. Arroz com ovo. Chama nós para tomar aquele café gostoso aí, viu, Albertinho? Chama que eu vou. Muito bem. Deixa eu ver aqui. Já estou convidado, ele falou aqui. Vamos lá, né? É, o Lacelso manda um alô para nós. Antônia e Edinaldo, Jainara, setor Bela Vista. Um abraço. Boa tarde, Celso. Parabéns pelo programa. O Hélio Cardoso, valeu. Obrigado. Tá? Vamos ver a rede social, como é que tá, Lourinho? Gente, vocês têm que compartilhar o programa na rede social, porque eu vou sortear uma parafusadeira elétrica, tá? Tem que compartilhar o programa lá. Então vamos ver aqui, para concorrer tem que compartilhar, então não adianta assistir só não. Hoje é dia 15, né, Lourinho? Ó, deixa eu ver aqui. Deixa eu mandar aqui, ó. A Dourinete Barreira já compartilhou, ela está me assistindo lá na Vila São José. Aliás, eu preciso ir lá conhecer o pessoal da Vila São José. O dia que me chamarem para passar um dia aí comendo galinha caipira, eu vou, tá? É, Ilma Luz, boa tarde, Celso, compartilha aí. Dinaíra Araújo já compartilhou. Olá, Celso, amo muito seu programa, acho o seu programa nota 10, obrigado, viu? O Sebastião Nascimento, compartilha aí, Sebastião. É, o Manuel Paes, Luiz Paes, ficar em casa uma obra. Às vezes não fica em casa, quem vai se lascar é você, né? Que vai pegar o tal do coronavírus aí. Como é que é? A Luziane compartilhou, a Maria Vitória Rodrigues dos Santos está assistindo o programa. Bora compartilhar, viu, gente? Tem que compartilhar para poder concorrer aí à nossa parafusadeira elétrica presente lá da casa do marceneiro. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no YouTube agora. Eu estava falando aí do pessoal do Facebook. Vamos ver o pessoal lá do YouTube, o que deixou de comentário para mim aí. Pode deixar o recadinho lá que a gente lê as mensagens aí, viu, gente? Eu não consigo ler de repente na hora, né? Mas assim que possível a gente lê aí, né? Deixa eu ver aqui. Mas cadê, Lourinho? Não tá. Não, tem hora que não aparece as minhas mensagens aqui. Cadê? É aqui, ó. Deixa eu ver. Ó, eu queria ver. Ah, aqui, agora apareceu. A Marília Gabriela, Rodrigues dos Santos. Bom dia, Celso. Manda um beijo para mim. Sou a Marília Gabriela, para minha mãe, Maria Vitória. Ali de Nova Moraes, bom dia. Acompanhando aqui em Sumaré, interior de São Paulo. Aliás, pessoal de Sumaré, um grande abraço. Principalmente a Lidinalva Moraes, Sumaré, lá no interior de São Paulo. Gladstone, lá de Sapucaia. Celso, manda um abraço aí por trás para o meu cunhado baixinho, lá no setor dos carroceiros. Ele não perde seu programa. É o Francisco Ferreira, da Vidraçaria Xinguara, um grande abraço. O João Batista Pereira de Souza. Bom dia, meu amigo, sou o João Batista, aqui de Paris, na França. Um grande abraço aí, um beijo lá para Camila, já falei agora há pouco, né? A Pedrelita Gonçalves, ótimo programa, sou do Marajoara 2, valeu. A Tatiana Pereira, já compartilhou, legal, Tatiana. Leandro de Souza Silva, Celso, minha família toda ligada no seu programa, valeu, Leandro. Deixa eu ver aqui, Bolão, Diversão, Louvor Campeão, boa tarde, Celso. Leuda Fernandes, estou assistindo o seu programa na Fazenda Maringá, é a Leuda. A Verônica Sol, boa tarde, tudo bem, Verônica? Dursileia Alves, boa tarde, Celso, estou aqui sempre ligada na Vila Nova Canadá, um abraço. Isaac Moura, a Emília Pereira da Silva, boa tarde, Celso, sou Emília do Tanaka 2, estou assistindo aqui, mande um alô. João Batista, lá no setor elétrica, alguma coisa assim, né? Deixa eu ver o que mais aqui. A Lidiane Lemos, boa tarde, tudo bem, Celso? Cosmeide? Cosmeide Gonçalves Moura, boa tarde, Celso. Dá um alô para Balsas, no Maranhão, grande abraço. A Lidiane Lemos, gosto muito de você, obrigado, Lidiane. Túlio Santos, boa tarde, Celso, estamos acompanhando aqui de Redenção,
Túlio, Henrique e família. Um abraço. Aproveitar e mandar um abraço por trás também para os meus amigos mototaxistas que ficam no ponto de mototáxi em frente à Caixa Econômica Federal. Galera do mototáxi aí em frente à Caixa Econômica Federal, abraço por trás com carinho. Não é aquele jeito violento que chega e creio não. É com carinho, tá? Então a gente chega com carinho. Tá bom? Um abraço para vocês aí, tá? Lourinho, secretário da Assistência Social esclarece sobre o auxílio aí. Vamos pôr no ar, vai lá. As pessoas, né, estão tendo dificuldade em se cadastrar para receber o auxílio emergencial que foi liberado pelo governo federal. E nós estamos aqui na Assistência Social de Xinguara, onde nós vamos conversar com o secretário, né, o Gilson, a respeito da procura, né, de pessoas por esses cadastros. Gilson, inclusive, que essas pessoas estão tendo dificuldade, a maioria delas são da zona rural, né? Então, a principal problemática do pessoal que está na zona rural é justamente não ter a torre telefônica. Porque toda vez que ele vai acessar, né, o sistema da Caixa, esse sistema, no momento, vai pedir que ele cadastre um telefone. E esse telefone vai ter que estar dentro de uma área, torre, né, onde ele tenha sinal, para que possa receber o SMS. Né? Então, é a grande problemática. Né? A gente conversou com os nossos subprefeitos, com os nossos vereadores que estão na zona rural, para que a gente possa fazer um momento de trazer esse pessoal para a zona rural, ou para a zona urbana. Porque na zona rural a gente não vai conseguir atender ele, por mais que a gente leve toda a estrutura de internet. O que a gente precisa, na verdade, é do sinal telefônico, né? E qual a primeira ideia de estar atendendo essas reivindicações? Então, a primeira ideia era assim, era que se a gente pudesse trazer, né, uma pessoa responsável pra, com a documentação dele para a gente da assistência fazer essa inserção no sistema, né? Mas não deu certo, porque cada telefone só recebe um código, né? Então, o meu telefone só recebe se eu for fazer meu cadastro só para mim. Se eu for acessar para outra pessoa que mora na zona rural, meu telefone já não funciona. Cada pessoa tem que ter um telefone para que receba esse código via MSN e esse código dá acesso às outras páginas até concluir e finalizar a questão do cadastro para receber os R$600. Então, infelizmente, a gente vai ter que trazer o pessoal para a gente atender aqui. Mas está todo mundo sentando para que a gente possa fazer um atendimento diferenciado, né? Colocar um posto de atendimento lá no Marajoara 2, na Escola Betel, lá no Selecta, né? No Cora Coralina, e se possível aqui no José Antão, correto? Mais esse aqui do centro, que é o pessoal do Cadastro Único. Para quê? Para que a gente possa facilitar a inserção de dados das pessoas que estão com dificuldade. Aí a gente vai ter que começar a separar o joio do trigo, certo? Então, qual é a maior problemática? O pessoal que está na base do Cadastro Único está tentando se cadastrar. E aí vai dar o CPF na base do CADUM, né? Vai aparecer lá uma palavra CADUM. CPF na base do CADUM e vai aparecer tudo vermelho, né? Então, o pessoal que está na base do Cadastro Único, que tem cadastro, não precisa se cadastrar, correto? É uma das problemáticas, por isso que o sistema está ficando um pouco congestionado, né? Então, não precisa se cadastrar. Hoje a gente está com essa lista de todas as pessoas que estavam com pendências, né? Pendências na base do Cadastro Único. Pessoas que estavam com um sistema bloqueado, suspenso, né, em análise. O governo federal, dia 20, fechou o Cadastro Único. Quem estava na base do Cadastro Único, ele liberou agora todo mundo, correto? Para receber. Então, quem está na base do Cadastro Único não precisa acessar o sistema da Caixa para poder receber o auxílio, correto? Inclusive, essa informação já foi passada, mesmo assim as pessoas continuam tentando se cadastrar. Mesmo assim, eles ligam para a gente, tem nosso telefone, liga para o Israel, liga para o pessoal do Bolsa Família e manda a foto da página que travou, né? CPF na base do CADUM. Uma pessoa não sabe, ou ele está cadastrado no Cadastro Único, ou ele faz parte do grupo familiar que está no Cadastro Único. A mesma coisa para os processos que estão em análise? A mesma coisa os processos que estão em análise. Todos os processos que estão em análise, eles foram liberados dia 20, correto? Agora, dia 20 para cá, a gente não consegue mais operar o Cadastro Único, correto? Então, se a pessoa está lá dentro do grupo familiar da mãe dele, né? E a mãe dele é a titular e ele é de maior e quer receber o auxílio, nesse momento ele não vai conseguir, correto? Porque assim, a mãe dele é a titular e ele está na base da família da mãe dele. Está dentro do grupo familiar, dentro do Cadastro Único, correto? E ele, como é de maior, ele vai tentar acessar o sistema da Caixa. Vai dar inconsistência porque ele está cadastrado dentro do grupo familiar da mãe dele. Então, esse também não vai conseguir, correto?
Então são muitas informações novas, né, que a gente vai tendo que passar para a população, para que a população possa compreender de que nem todo mundo pode acessar, né? Então, quem está com problema na Justiça Eleitoral não fez o processo de biometria, né? Então, esse também não vai conseguir. Vai ter que fazer o processo de ir lá, pagar a multa dele, né? E depois, no correio, organizar, regularizar a questão do CPF dele. Pode ser até mesmo pelo sistema da própria Receita Federal. E quando que as pessoas devem procurar a agência da Caixa ou do Banco do Brasil? Boa, boa. O Mauro nos procurou e disse que está lá agoniado, né? Com tanta gente na frente da Caixa, né? Então, depois que você sabe que não está no Cadastro Único, né? Porque se tiver, não precisa acessar. Se você não está no Cadastro Único, né? É autônomo e precisa acessar o sistema, né? Você tem o sistema tanto no computador, né? Via internet, como no aplicativo, correto? Então, essa pessoa que está fora do Cadastro Único é que tem que acessar por esses dois meios, correto? Ele tentando, né? E dando alguma inconsistência, ele pode, observando as nossas informação, ele pode tentar resolver seu caso direto na Receita. De repente ele consegue. Ele pode conseguir direto na Justiça Eleitoral, correto? Ele pode direto no Correio tentar resolver seu problema de CPF, correto? Se assim ele não conseguir, aí sim é que ele pode se direcionar à Caixa Econômica Federal para poder fazer lá o seu cadastro, correto? Hoje a Caixa está dizendo que não consegue atender aquele número monstruoso de gente que está lá na frente, correto? Então, por isso que a gente está sendo solidário aqui na assistência social, escutando o nosso vereador, que pediu para que a gente pudesse ampliar, né? E estamos estudando o caso para fazer esse atendimento nos bairros, para poder as pessoas ter mais facilidade de ir buscar informação. Chegar ali junto do operador do sistema e perguntar por que que eu estou nessa situação, né? Ele pode analisar e te dar uma resposta, né? Muitas vezes as pessoas estão lá na frente, mas querendo informação. Por que que eu estou aqui com esse cadum no meu sistema, né? Nem precisaria entrar na Caixa, porque lá fora, se fosse uma pessoa do cadastro, não ia informar para ele, ó, você está na base de dados de alguém. Só vai entrar agora, depois que passar todo o período. Agora quem vai receber é sua mãe ou seu pai, alguém que é o chefe da família. Bem, né? Se o pessoal já está no Cade Único, se já recebe o Bolsa Família ou algum benefício lá do Cade Único, automaticamente vai receber o acréscimo aí do auxílio emergencial. De outra pessoa. Então, se você, por exemplo, você era menor de idade, estava lá no cadastro da tua mãe, de repente você ficou maior de idade agora, continua lá, não consegue fazer, tá? Então, aí você teria que sair do Cadastro Único da sua mãe, tirar o teu nome e teu CPF de lá, não é? E daí se isentar dessa situação para daí tentar fazer o cadastro no seu nome, tá? Tá tudo muito sobrecarregado lá, né? Então, tá aí. Tá? Ô Lourinho, tem mais uma matéria aqui, mas eu queria fazer uma atualização com relação aos números do Covid. O pessoal está perguntando, não saiu ainda o resultado daquele pessoal aqui de Xinguara, que está aguardando o resultado do exame. Não veio ainda, tá? Eu estou em contato direto com o Adriano, lá da UPA, estou em contato direto aí com a Janaína, secretária de Saúde, né, com a Glorinha também da Secretaria de Saúde, e até agora eu não recebi a confirmação, não veio o resultado ainda. Deve sair na tarde de hoje, quando muito amanhã, tá certo? Então tá. Tem atualização, Lourinho? Essa última matéria eu deixo para amanhã, aqui eu ia falar sobre a Delegacia Virtual do Pará, não é? Então deixa eu ver aqui se saiu alguma coisa mais atual aqui para passar para vocês, aqui com relação ao Xinguara. Amanhã é quinta-feira, né? Eu tenho meu filho Luciano Alexandre, que sempre assiste seu programa. Obrigado, viu? Vamos. Ela está onde, é? Comeu uma galinha caipira? Nós vamos, viu? Mora a cerca de 15 quilômetros de Xinguara. Vamos só chamar, eu vou lá comer a galinha caipira, não tem problema não, tá? Deixa eu mandar um alô pro meu amigo Max. O Max trabalhava lá na farmácia, na drogaria Xinguara. O Max agora está trabalhando, acho que está na Equatorial, né, Max? Tá um grande amigo, é um amigo meu aí, uma das pessoas que eu tenho a maior satisfação de ter conhecido aqui, tá? Então, Max, um grande abraço para você, tua mãe também, eu sei que ela gosta do meu trabalho, viu, Max? Viu? A mãe do Max é dona Edna, desculpa se eu errar o nome, tá? É com a cabeça que, como é muita mensagem, muita coisa, às vezes eu não leio todas as mensagens aqui no programa, porque não dá, mas eu leio todas fora do ar. E muitas situações eu consigo resolver fora do programa,
tá? Encaminhar alguma denúncia, ou um monte de situação que eu consigo resolver sem tocar no aqui. Então, como são muitas mensagens, eu não consigo ler todas do programa. Então, se eu, quando vou comentar alguém que mandou mensagem para mim, se eu errar o nome, vocês, por favor, relevem, me desculpem. Eu acho que a mãe do Max se chama Dona Edna. Eu não tenho certeza, mas para a senhora, que é a mãe do Max, é um grande amigo meu. Tenho o maior prazer de ter esse cara como meu amigo, tá? Igual ele, o Rodrigo, o menino lá da... O Wagner Rodrigues, lá do Espetinho, ele, a família toda. O Clebão, meu amigo mototáxi. A rapaziada que a gente vai... A gente fez amizade. O Ernesto, Ernesto Cavalcante, né? O radialista lá, um baita profissional do rádio aí. Então, são pessoas que eu conheci quando eu cheguei aqui em Xinguara. Pessoas que eu mantenho um contato sempre que a gente se encontra, rolam bons papos, né? A Dona Maria, a mãe do Clebão, por exemplo. Ontem eu comi pudim lá, Lourinho. Eu até ia levar, Lourinho, ela até ofereceu para trazer um tapoé cheio de pudim para você. Eu falei, não, o Lourinho não come doce. Lourinho faz regime. Ontem eu comi um pudim de pão lá que tava de lamber os beijos, ó. Tava bom, tá? Tem atualização, Lourinho, sobre o negócio do Covid, Brasil e Pará? Tá? Não, mas 11h30 não atualizou hoje? Tá? Vamos ver, esse aqui qual que é? Põe lá, do Pará ontem à noite. Gente, olha a quantidade de morte aí, Lourinho. Ô, doido, tá morrendo gente que nunca morreu, cara. Né? Ó, no Pará, atenção, gente, Pará, 11 horas da noite ontem. 384 casos confirmados. Vixe. Descartados, 1.389, aguardando o resultado, inclusive os aqui de Xinguara, 221. E até o momento, no Pará, até ontem às 11 horas da noite, tinham evoluído para óbito, ou seja, tinha batido com as 10, né? Morreram. Partir dessa para outra melhor. Eu não sei se é melhor, eu não quero partir para lá, tá? Se você também não quer, você se cuida. Não fica dando sopa na rua, não, que o corona te pega. Tá? Foram 21 até agora. Tá? Esse aí é do Pará. Ontem, 4. Ó, homem 39 anos, Belém. Homem 45 anos, Belém. Mulher 65 anos, Belém. Homem 48 anos, Carajá. Isso aqui são os óbitos. É? Vixe. Agora 21 óbitos registrados até ontem, 11 horas da noite. E vem comigo aqui. O Tocantins era o estado que era, infelizmente era, né? O único estado brasileiro que não tínhamos ainda nenhuma morte vítima do coronavírus. Uma moça, uma mulher, assistente social lá do Tocantins, morreu ontem. Acho que 37 anos ela tinha, né? Parece, não lembro bem. Mas infelizmente, então agora todos os estados e o Distrito Federal, todos têm mortes confirmadas aí vítimas do Covid-19. A gente lamenta, tá? Vamos ver o Brasil, põe lá. Essa situação do Brasil, dá uma olhada no número aí, gente. Olha lá, casos confirmados, isso aí foi atualizado quando? Ontem? Não, hoje. Hoje, agora, por volta de 1h da tarde. A data lá em cima tá errada. Não, é o horário, tá errado lá, 16h16. É porque essa atualização não é feita no Brasil, né? Então tá, presta atenção. No Brasil, até agora, confirmados 26.113 casos. 26.113 casos. Mortes no Brasil, confirmadas, 1.590. 1.590. Eles estão divulgando agora o total de recuperados. 14.026 pessoas que se recuperaram, tiveram dados positivos do Covid-19 e depois da fase aí, se recuperaram. 14.026. Isso aqui, do total de 26.000, dá em torno de 55%, tá? Então, em torno de 55% das pessoas que tiveram o Covid no Brasil conseguiram se recuperar. Em torno de 5%, que é aqueles 1.590, morreram. Então, tipo, 55% se recupera, 5% morre. Tá? Então, só para você ter uma linha mais ou menos, um parâmetro aí. Tá? Tem 296 pessoas no Brasil em estado crítico. Desses que muitos vão morrer hoje, de hoje para amanhã, atualiza esse número de mortos aí. Tá? O que eu quero falar para você
não custa nada você se cuidar, você se prevenir, não custa nada, tá bom? Eu confesso a vocês que estou preocupado, né? O pessoal pediu informação para mim sobre a questão da volta às aulas, que teria que ser amanhã, tá? Eu acho que não volta. Aliás, tem o telefone do secretário de Educação? Pera aí, deixa eu ver se eu tenho aqui, gente. Eu vou ligar ao vivo aqui, pera aí. Pera aí, deixa eu ver se eu tenho aqui. Secretário de Educação, deixa eu ver se eu tenho. Educação. Não tenho. Não tenho. Como é que é o nome dele lá? É Genival? Não? É. Como é que é, gente, o nome do secretário aí? Eu não tenho o número aqui. Ele esteve comigo aqui outro dia. Não tem o número aí, Lourinho, da secretaria? Alguém tem como passar para mim agora? Antes de eu acabar o programa, eu ligo lá para saber sobre a questão da volta às aulas. Tá? Eu acho que não volta. Se eu sou o prefeito, eu falo, seguro, não volta e acabou. Tá? Se alguém tiver, por favor, passa para mim aí o telefone. O que é isso aqui, gente? Por ordem do governo do estado, o combate continua suspensa as aulas até 6 de maio. Eu recebi isso aqui. Será que é real? Isso é verdade? Eu vou passar a informação. Dia 6 de maio, volta às aulas. Tá, eu recebi aqui, ó. Tá? Gente, por favor, vocês colaborem com o programa, mas não me dê informação errada não, porque acaba prejudicando muita gente. Tá? Eu quero acreditar nas pessoas que me colaboram comigo no programa. Então, por favor, quando forem, tomara que a pessoa que me deu essa informação aqui esteja correta na informação, porque vocês me ajudam a fazer o programa, tá? Então, muito obrigado, viu? Então, dia 6, informamos que, segundo o decreto do governador, as aulas continuam suspensas até 20 de abril, no dia 21 segue feriado, e a partir do dia 22, até o dia 6 de maio, será contado mais 15 dias de férias referente ao mês de julho, com retorno às aulas do dia 7 de maio. É o que eu recebi aqui agora. Então, as aulas não voltam agora, só que agora não fica como afastamento. Fica como férias, já viu, Lourinho? Contando como período de férias. Esse eu acho que é o correto, tá? Deixa eu ver quem é que tá ligando aqui. Não posso atender, liga não. Dia 7 de maio, volta às aulas. Então, todo mundo... Obrigado, gente, obrigado, hein? Show de bola, tá? Muito obrigado, tá? Genival, passaram pra mim aqui, Genival, o telefone. Tá? Tá? Então, beleza, obrigado, gente, é isso aí, tá? Tá? Então, obrigado. O pessoal colabora comigo aí, muito obrigado. Vocês me ajudam a... O que é isso aqui? É o Genival. Ah, tá, é o Genival, falaram aqui. Obrigado, você falou. Tá? Obrigado, gente. Então, tá aí. Então, em maio, o dia 7 de maio, volta às aulas. Eu acho que é o correto. Então tá bom, obrigado pessoal que passou o telefone do Genival aqui para mim, obrigado, tá? Eu convidei para estar comigo no programa de amanhã, ainda não tive a confirmação, tá? Do prefeito de Conceição do Araguaia, o Jair Martins, lá já teve um caso confirmado de Covid-19, eu mandei eu liguei para ele, para o Jair hoje de manhã, o prefeito, e conversei com ele, e ficou acertado que provavelmente ele viria participar comigo amanhã. Mas eu não tenho essa confirmação, até porque ele não recebi ainda a confirmação dele aqui. E quer ver outra coisa que eu fiz aqui? Como é que é Equatorial, né? Deixa eu... Aqui, ó. Entrei em contato com a Equatorial, viu, gente? Eu entrei em contato com o pessoal da Equatorial, lá em Marabá. Eu fui atendido por uma moça chamada Larissa. Ela me disse que ela é do departamento de comunicação, da assessoria de imprensa, da Equatorial, essa empresa que está no lugar da Selpa. Aí eu convidei para que viesse no programa, ó, tudo isso aqui, ó, são mensagens que eu troquei com ela hoje, tá? Aí, ela me disse, daí ela me respondeu assim, ó, Celso, infelizmente não teremos como mandar alguém de Marabá para Xinguara para participar do seu programa. Caso você queira, mande as perguntas que um representante nosso, do executivo da empresa, vai fazer um vídeo respondendo as suas perguntas. Aí eu mandei essas perguntas aqui que eu vou ler para vocês agora. Eu mandei lá, ó. Primeira pergunta. Durante o período de isolamento social, está suspenso o corte
no fornecimento de energia? Pergunta 2. Após a normalização desta situação, os consumidores poderão parcelar os débitos que forem acumulados nesse período? Pergunta 3. A suspensão do corte no fornecimento vale para todas as classes de consumidores? A quarta pergunta. Existe a possibilidade de que uma determinada classe de consumidores, os baixa renda, por exemplo, possa ser isentada dos pagamentos pelo consumo de energia nesse período de isolamento? E a quinta e última pergunta. Eu perguntei, em caso de dúvidas, existe um canal de atendimento ao consumidor? Ainda não me responderam, tá? Provavelmente vão fazer um vídeo lá respondendo essas minhas perguntas e eu vou mostrar para vocês aqui, beleza? Essa é a forma da gente fazer um trabalho aqui no SBT Xinguara, aqui dentro do programa Fala Cidade, onde, através da nossa forma de apresentarmos o programa, tentamos nos aproximar cada vez mais de pessoas como você, que fazem desse programa líder de audiência na região norte do Brasil. Meu muito obrigado a todos vocês que contribuem para isso, tá? Então, o mínimo que nós podemos fazer é tentar levar até você o máximo de informação com a credibilidade que o nosso grau de profissionalismo exige que seja feito. Tá bom? Grande abraço, amanhã a gente se fala. Tchau.